Bom dia, gente. Vamos lá para mais um Bom Dia 247, sexta-feira, 20 de outubro, 6h30, semana muito difícil, né? Quer dizer, notícias assim escabrosas, mas vamos lá para mais um programa aqui, agradecendo a todo mundo que está nos acompanhando, mandando um bom dia geral para a comunidade, para os assinantes, agradecendo aqui a Regina dizendo bom dia, Léo, comunidade, Zé Reinaldo, Palestina Livre, o Rogério Crasso dizendo. Lula, lacaio do Império, tropas imperiais na Amazônia. Vamos falar sobre isso. Meu voto nunca mais. Os Estados Unidos. Bom, esse tipo de comentário aqui também está extrapolando um pouquinho, né? Vamos então aqui trazer o comentário agora da Paula Canhadas, dizendo: Atucha, esse cenário de guerra é insustentável para todas as nações do mundo. Pressinto que nos mataremos ou finalmente a paz será vista como sobrevivência para a humanidade. A gente colocou como tema, né, esse encontro da presidente Dilma Rousseff com Xi Jinping para mostrar que, a despeito do cenário de destruição mundial, existe um outro cenário, um outro mundo se abrindo, que é o mundo multipolar, sendo construído pelas nações do Sul Global e com a participação decisiva da presidente Dilma Rousseff, né? Então, é fundamental que isso esteja acontecendo também para que as pessoas não pensem que existe só um cenário de destruição e de decadência imperial. Tem uma nova ordem se formando e é por isso até que muitas coisas estão acontecendo no mundo. Eu vou embarcar o Zé Reinaldo, dando aqui um bom dia para o Zé. Bom dia, Zé, tudo bem para você? Bom dia, Léo. Bom dia, comunidade. Boa sexta-feira a todos. Isso, e hoje a gente tem uma novidade, né? A gente vai ter cada vez mais aqui conosco a Natália Urban. Bom dia, Natália, tudo bem? Bom dia, Léo. Bom dia, Zé. Bom dia, comunidade. Já vou avisar, minha internet está meio instável porque a Escócia está passando por uma tempestade. A pior de toda a história, primeiro alerta vermelho na história da Escócia de tempestades, de chuva, vento, enfim. Então, se acontecer alguma coisa, não, só rezem para eu ainda estar dentro de casa. Não, mas está tudo bem, sua imagem está ótima, a conexão aparentemente está muito boa. Zé, bom, tanta coisa acontecendo no mundo, né? É importante a gente ter o reforço da Natália aí nesses dias também, né? Exato. Bem-vindo, Natália. Bom dia. Proteja-se aí desse temporal, né? E com certeza vai passar. Tem uma efeméride importante hoje, viu, Léo? Vamos começar por ela. Muito bem. Hoje é o dia em que os Estados Unidos e os seus aliados na Líbia assassinaram o presidente Muammar Gaddafi. E não sai da memória dos povos, principalmente do povo líbio, dos povos árabes, a reação da então secretária de Estado dos Estados Unidos, a senhora Hillary Clinton, que vibrou, ela chegou a dar um grito e disse: Uau, será verdade isto? Que grande notícia! A confirmar-se isso, então está consumada a nossa tarefa nesta chamada Primavera Árabe. Então, é a maneira como os dirigentes governamentais estadunidenses agem em relação a crimes de lesa humanidade, no caso aí, um magnicídio, porque é como se chama o assassinato de chefes de Estado. Não, muito boa lembrança, Natália. E o que aconteceu com a Líbia depois disso, né, Natália? Conta um pouco para a gente. Bom, a Líbia se tornou um ponto de tráfico humano da África, né, para o Mediterrâneo, para vir para a Europa. Então, tem uma crise humanitária que, além da crise humanitária da Líbia, refugiados de outros países da África e do Oriente Médio, através dessas conexões criminosas, né? Porque as pessoas não têm condição nenhuma e pagam o que têm e muitas vezes acabam em escravidão, abuso, enfim. Para a Europa, porque antes, quando tinha o Gaddafi, isso não acontecia. O Gaddafi segurava essa imigração na Europa e também não tinha a crise humanitária que tem no momento. A Líbia é um país destroçado. A Líbia tinha o melhor índice de qualidade de vida de toda a África. E se tornou hoje em dia um país que está vivendo em ruínas, e justamente as únicas pessoas que estão conseguindo ganhar dinheiro na Líbia são as pessoas que fazem, né, essa travessia ilegal para o Mediterrâneo. Então, por conta disso, os países começou uma animosidade entre os países vizinhos da Líbia. Então, por exemplo, assim, eu estava na Tunísia recentemente.
A Tunísia tem, eles recomendaram não ir para perto da fronteira da Líbia, porque eles têm exército postado lá. É, existe agora um preconceito tremendo nos outros países do Maghreb, como a Tunísia, como a Argélia, perdão, como Marrocos, com as pessoas da Líbia, justamente por conta disso. E, obviamente, a gente não pode esquecer que o petróleo líbio, que é a riqueza líbia, né, foi roubada pelos Estados Unidos, assim como aconteceu na Síria, assim como aconteceu em tantas outras intervenções humanitárias que os Estados Unidos fez no sul global. Não, e é bem importante nessa lembrança dessa efeméride, porque a gente fica percebendo, né, quer dizer, qual é a lógica desse processo de destruição colonial. E falando sobre os Estados Unidos, ontem teve um evento importante que foi o discurso do Biden, em que ele pede dinheiro para manter as suas guerras, disse que a liderança americana é o que mantém o mundo unido, né? A gente está vendo essa união. Pediu dinheiro para a Ucrânia, pediu dinheiro para Israel e equiparou Vladimir Putin e Hamas. Diga, Zé. Bom, esse pronunciamento do Biden, mais um, é o terceiro pronunciamento que ele faz desde os Estados Unidos sobre o conflito que está acontecendo em Gaza, e além dos pronunciamentos que ele fez in loco em Israel durante a visita destes dias. É, esses pronunciamentos mostram que a guerra que está acontecendo ali já é uma guerra americana, não é a luta do Estado de Israel contra os, entre aspas, terroristas do Hamas. Já se transformou em mais uma guerra global estadunidense. É bom a gente prestar atenção nisso. Esse engajamento total dos Estados Unidos, envio dos porta-aviões com cerca de 10 mil soldados, 180 caças dentro desses porta-aviões, as promessas de amor eterno a Israel, de apoio eterno a Israel, a ajuda militar acrescida. É, e esse pronunciamento que ele faz, comparando o Hamas com Putin, dizendo que são inimigos da humanidade, tudo isso mostra o engajamento total dos Estados Unidos na guerra, portanto, transformou-se numa guerra americana, assim como o conflito na Ucrânia é uma guerra americana contra a Rússia. Então, é bom a gente prestar atenção para que setores e lideranças da esquerda não fiquem com platitudes antes de se pronunciar sobre o conflito, tem que dizer assim: ah, mas eu quero me demarcar aqui das atitudes do Hamas, porque as forças progressistas não podem concordar com o terrorismo do Hamas. É preciso compreender que nós estamos diante de uma ofensiva americana para enfrentar a nova realidade mundial, que é a realidade do mundo multipolar, e por isso que ele figura como principal inimigo da humanidade, ao lado do Hamas, o governo da Rússia, que é o governo que consegue enfrentá-los política, diplomática e militarmente. Natália, acrescentando o que o Zé falou, né, de uma guerra americana contra o povo palestino, também é uma guerra britânica, né? Eu quero colocar aqui na tela e destacar para você. Ontem houve o encontro do Rishi Sunak com o Netanyahu. Bom, Israel, nesses 12 dias já batemos 3.800, só o início, a guerra será longa. Estamos derrubando os piores bárbaros, né? Uma guerra racista, claramente. O Reino Unido vai lá e fala: estamos com vocês. Samuel Brown, que é um professor, ele posta assim: o Reino Unido criou o conflito, fez a colonização da Palestina, importando europeus judeus, e agora apoia o genocídio. Como é que você vê a aliança entre Reino Unido e genocídio do povo palestino, Natália? Vamos demarcar que Reino Unido, né? Porque é o primeiro-ministro britânico, mas os países do Reino Unido não têm um consenso em relação a isso. Além da questão da Escócia estar fazendo essa campanha, tendo essa voz de liderança na Europa, quase que sozinha, solitária, na questão de pedir um corredor humanitário, em um cessar-fogo, em levar ajuda humanitária para a Palestina, já se comprometer com 500 mil libras de ajuda humanitária para a Palestina, querer abrir programa de refugiado para palestinos e ter a questão pessoal do primeiro-ministro com a Palestina, é importante a gente lembrar que a Irlanda do Norte, que apesar de estar sem um governo composto, porque teve todo um problema após as eleições, porque no parlamento irlandês do norte
eles têm uma regra de que você precisa ter um partido republicano e um partido pró-Reino Unido dividindo o governo. Só que o problema é que dessa vez o partido republicano, né, que venceu foi o Sinn Féin e o partido pró-governo é o DUP, que é um partido de extrema-direita conservador irlandês. Então não tem, em tese, um governo composto formado lá. Mas o Sinn Féin tem como posição histórica do partido também um apoio à Palestina. Então não é um consenso esse o Reino Unido está com vocês. Países britânicos, os países que compõem o Reino Unido não estão de acordo com isso. Inclusive, os países estão pedindo encarecidamente para que o governo pare de ignorar tanto o líder do SNP aqui, o primeiro-ministro Humza Yousaf, como a Mary MacDonald, a líder do Sinn Féin na Irlanda do Norte, pedindo encarecidamente para que o governo, né, faça um programa para trazer, repatriar os britânicos que estão em Gaza, para enviar ajuda humanitária. Então, não existe esse consenso. Não é surpreendente, porque o Reino Unido, além da história de colonização da Palestina, também, historicamente, vem armando Israel, né? Aqui tem grande parte da venda de armamentos britânicos acaba indo para Israel. Então, obviamente, isso para eles vai ser bom para os negócios aqui. E é um país conservador, é um país racista que já está fazendo, né, campanha para que refugiados palestinos não possam vir para cá, porque já estão falando que serão pessoas radicalizadas. Então, assim, aquela coisa dos ucranianos, etc., que pelo menos o primeiro-ministro da Escócia falou: a gente tem que ter um tratamento igual para os palestinos. Obviamente, não vai acontecer. Assim como o Reino Unido pedindo por corredor humanitário, assim como a ajuda humanitária do Reino Unido para a Palestina. O Reino Unido, inclusive, tem um secretário de Relações Internacionais que falou abertamente que tem que bombardear mesquita, igreja, hospital, centro de ajuda de refugiado, porque diz que o Hamas se esconde nesses locais. Então, assim, o Reino Unido, inclusive, tem a mesma posição genocida que Israel em relação a bombardeamento indiscriminado de locais com civis da faixa de Gaza. Não, muito, muito importante, porque a gente vai falar hoje também do ataque à terceira igreja mais antiga do mundo na Palestina, né? Glaucia Almeida dando aqui um Palestina Livre, obrigado, a gente agradece. Zé, vamos fazer um parêntese, a gente tem falado com frequência sobre o tema dos meios de comunicação, mas eles conseguem se superar, né? Ontem, Guga Chakra afirmou na Globo News que Biden demonstra grande solidariedade com a população palestina, né? Bom, é sempre a pergunta que a gente se faz, né? Como é que alguém tem coragem de dizer isso na cara dura, Zé? Inclusive porque tudo isso, todo o noticiário de ontem estava contextualizado pelo veto estadunidense à resolução brasileira, que era uma resolução bastante suave, que inclusive fez muitas concessões às exigências de Israel e dos Estados Unidos, e era uma resolução que defendia o cessar-fogo humanitário para parar o massacre. Então, nesse contexto em que faltou solidariedade dos Estados Unidos com o povo massacrado e oprimido da Palestina, o Guga Chakra vem dizer isso, que o governo dos Estados Unidos é solidário com a população palestina, realmente é algo escarnecedor e digno realmente do protesto, como ele foi alvo disso na rede. Isso também me sugere o seguinte comentário, Léo. A gente estava falando sobre a guerra ser uma guerra americana. A situação do imperialismo estadunidense é tão decadente que hoje os principais líderes em que ele se apoia, os seus principais protegidos, os seus principais aliados, são duas figuras execráveis da política mundial, Netanyahu e Zelensky. Então, é um império que se baseia nesses dois marionetes, nesses dois fantoches de uma política militarista e de dominação. É importante, eu vou perguntar para a Natália se no Reino Unido, enfim, na Europa, as pessoas dizem as atrocidades que estão sendo ditas aqui pelos meios de comunicação.
E também destacar, o Zé mencionou o Zelensky, Natália, uma nota que você publicou ontem, Estados Unidos escanteiam o Zelensky, mandam para Israel armas que iriam para a Ucrânia. Diga lá. Então, Léo, aqui essa semana teve uma entrevista na BBC, no qual um jornalista perguntou para Laila Moran, que é uma parlamentar de origem palestina na Inglaterra, do Partido Liberal Democrata, se a família dela tinha alguma ligação com o Hamas enquanto ela estava falando, assim, muito emocionada, visivelmente abalada, da preocupação que ela estava com seus familiares, com seu povo, e perguntaram isso para ela, mas a sua família teve algum aviso, assim, do Hamas, enfim. Então, assim, não tem noção, a mídia aqui não tem noção nenhuma, tanto é que todos os protestos que estão acontecendo pela Palestina no Reino Unido, que são quase que diários, principalmente depois do bombardeamento do hospital, eles estão acontecendo na frente da BBC. Então, as pessoas aqui têm noção de que a mídia está mentindo. E essa questão do Zelensky, quer dizer, do Zelensky sendo colocado no segundo plano, Natália? Isso é muito interessante, porque segundo três fontes diferentes do exército israelense que falaram com a Axios, que é uma agência que trabalha com essa questão de inteligência, tecnologia e, obviamente, tecnologia militar, eles disseram que o governo de Israel pediu essa munição emergencial que os Estados Unidos já tinha em reserva para enviar para a Ucrânia, e vai enviar para Israel. Só que é importante que a gente, além dessa questão do escanteio do Zelensky, eles parando de ser, né, o filho favorito e se tornando o filho do meio, vamos dizer assim, Israel, está pedindo essas munições de emergência porque eles estão planejando agora um ataque terrestre. O ataque que tinha sido atrasado pelo mau tempo, por questões de logística, etc. Agora, eles sabendo que eles têm o apoio sem nenhuma condição dos Estados Unidos, eles vão partir para o ataque terrestre e vão invadir a faixa de Gaza com soldados. A gente vai testemunhar um massacre, a gente vai testemunhar o genocídio, e ninguém, nenhuma potência mundial está falando qualquer coisa de fato para que isso pare, ou fazendo alguma coisa para que isso pare. É muito sério isso. Teve uma autoridade israelense que falou que a faixa de Gaza será menor e que eles vão fazer uma faixa ao redor, uma fronteira, para que ninguém jamais ouse desafiar as fronteiras israelenses, né? O Carlos Eduardo Lessa aqui está dizendo, bom dia, Tush, Zé, Natália, vi live do Estopa, matéria interessante, vale conferir, obrigado. E Zé, e queria que você falasse também sobre essa guerra já se ampliando para a questão do Líbano, né? Então tem notícias muito preocupantes que chegam do Líbano também, vou abrir aqui já, enquanto você vai falando, eu acho aqui para abrir, aqui, está aqui, ó. Israel ataca infraestrutura militar do Hezbollah no Líbano, diga, Zé. Esses ataques têm se repetido diariamente, desde o começo da semana, e eles sinalizam que realmente Israel está disposto a aniquilar também o Hezbollah, mas a luta contra o Hezbollah é uma luta de outro nível. O Hezbollah é um exército bastante capacitado, são combatentes muito bem treinados, é um exército bem armado, e é sempre bom lembrar que o Hezbollah derrotou Israel em duas guerras. Expulsou Israel do sul do Líbano no ano 2000, e derrotou as forças militares de Israel na guerra de 2006, que foi uma guerra também marcada por bombardeios de 33 dias sobre Beirute. E, naquela época, outra secretária de Estado dos Estados Unidos dizia: é preciso que essas bombas continuem caindo no Líbano, porque elas são as dores do parto do novo Oriente Médio. São frases inesquecíveis das secretárias de Estado dos Estados Unidos. De maneira que essa fustigação diária de Israel contra o Hezbollah no Líbano, essa tentativa de destruir a infraestrutura militar do Líbano, de matar combatentes e atingir também a direção do exército, que é um verdadeiro exército nacional, o Hezbollah, tudo isso poderá redundar num alastramento desse conflito. E se o Hezbollah entra frontalmente nesse conflito, ele realmente vai mudar de figura, porque
é uma força realmente difícil de derrotar. É, Maria Margarida dizendo, Hitler venceu, estamos vivendo no mundo nazi, né? Hoje tem uma postagem dos rabinos israelenses lá dizendo que o governo de Israel é um governo nazi. Diga, só para acrescentar, é importante também a gente perceber que o movimento de Estados Unidos, Reino Unido, França e Arábia Saudita, eles já pediram para os seus cidadãos deixarem o Líbano. Então, assim, alguma coisa de muito séria vai acontecer lá nas próximas horas ou nos próximos dias. No projeto expansionista israelense, né? Natália, você elogiou muito a postura do Gustavo Petro, presidente colombiano. Ele também anunciou que a Colômbia vai abrir uma embaixada na Palestina. Diga lá. Gustavo Petro, né, que tem tomado uma postura muito firme em relação à denúncia do genocídio do povo palestino, anunciou que a Colômbia tem planos de abrir uma embaixada do país em Ramala, né, que fica na Cisjordânia, na região da Cisjordânia, que seria a cidade, né, a capital da Cisjordânia. E isso é muito importante, a gente vê essa movimentação muito importante, porque assim, apesar da América Latina e países do sul global reconhecerem, né, o Estado palestino, a existência do Estado palestino, muitos deles não oferecem, né, não têm esse serviço de embaixada dos países. Então, assim, funciona a Embaixada de Israel, que também atende o Estado da Palestina. Então, agora, fazendo isso, é mais um fortalecimento dessa questão de Palestina como Estado independente, como um país soberano. Então, assim, o Gustavo Petro, que está tomando essas atitudes de denúncia, que está tomando para si a posição que sempre foi a posição histórica da esquerda latino-americana em relação à opressão do povo palestino, mais uma vez fez um gol, né? Exatamente. Zé, certamente você elogia a postura do Petro também, vou te passar, mas já quero te passar para emendar com o tema da fundamental, né? Essa posição adotada pela China. Aqui, ó, China pronta para cooperar com a Rússia sobre a crise no Oriente Médio. Pois é, a posição do Petro é uma posição realmente forte, firme, corajosa, no quadro em que os Estados Unidos vão realmente discriminar todo aquele que manifestar esse tipo de solidariedade com o povo palestino. Então, está de parabéns o presidente aí do país vizinho. Sobre essa atitude da China, muito importante, porque se trata do enviado especial da China para o Oriente Médio. Ou seja, é uma autoridade qualificada e especializada no mundo diplomático para tratar especificamente dos assuntos do Oriente Médio e dos próprios interesses da China ali na região. Esta declaração dele tem um sentido bastante abrangente, porque ele destaca a identidade de pontos de vista, o compartilhamento de opiniões entre a China e a Rússia sobre este conflito e, naturalmente, dentro dos marcos gerais do que é a política externa da China, utiliza essa possibilidade de acordo com a Rússia, visando a promover a paz, arrefecer o conflito, como eles dizem, acalmar os ânimos e procurar naturalmente conter essa possibilidade que é de fato iminente de uma agressão direta do exército israelense no território de Gaza, por via terrestre. Ontem o ministro da Defesa de Israel foi ali na região em que estão concentrados os soldados israelenses, o primeiro-ministro também foi, Netanyahu, para dizer o seguinte: vocês estão acostumados a ver Gaza de fora. Em breve vocês vão ver Gaza de dentro. Ou seja, eles realmente estão decididos a invadir o território de Gaza, uma questão de horas ou de dias, apenas de pesar o momento adequado para fazer isso. Será realmente uma carnificina, mas isso também vai cobrar a vida de milhares de combatentes israelenses. Vamos ver como é que vai ser essa próxima etapa da guerra. E do outro lado do mundo, né, construção do mundo multipolar é importante. Ontem houve esse encontro da presidente Dilma Rousseff com Xi Jinping, que é exaltado pelo governo chinês, para discutir o papel do Banco do BRICS no desenvolvimento. Natália, como é que você está vendo o choque entre esses dois mundos, né? O mundo do império, da guerra, da destruição, do genocídio, e do outro lado, na Rota da Seda, o mundo da construção de um futuro melhor para a humanidade?
Eu acho, Léo, que essa destruição dos Estados Unidos que a gente está vendo a largos passos nos últimos anos, esse declínio total do Império Yankee, isso está se dando justamente por conta dessas ações dele. Então, assim, quando as pessoas, quando os liberais falam erradamente em imperialismo chinês, eles estão falando justamente num contraponto, como você mesmo falou, num contraponto de construção, de desenvolvimento, de vamos ajudar, né, o sul global a melhorar, não para manter o sul global sob o nosso poder, sobre né, o nosso chicote, mas para manter o sul global feliz, desenvolvido, todo mundo comendo, todo mundo tendo emprego, porque se está bom para o sul global, está bom para a gente. Então é muito importante a gente ver essa movimentação agora, mais do que nunca, da Rota da Seda, principalmente nos países, né, da África, principalmente nos países da América Central, porque foram justamente os países que mais sofreram com o imperialismo, tanto dos Estados Unidos quanto da União Europeia. E agora, felizmente, existe esse contraponto do bem. Exatamente, né, Zé? A gente está acompanhando exatamente essa transição, né, de uma ordem para uma outra, mas com muitas dores do parto, né? Agora, a condição do Brasil. Aí eu vou trazer uma notícia aqui que eu tenho certeza que te preocupa bastante, Zé, que é essa aqui. O presidente Lula autorizou um exercício inédito de militares dos Estados Unidos na Amazônia, exercício conjunto com o Exército Brasileiro. Qual a sua avaliação, Zé? Eu acho que é preocupante essa notícia. Eu acho que é uma decisão que não corresponde aos interesses nacionais. Acho que é um exercício que encerra perigos para a nossa soberania, não do ponto de vista de que esse exercício em si, pela dimensão que ele tem, que reúne algumas centenas de militares, não que isso vá representar em alguma situação conflituosa neste momento, mas a presença de tropas americanas na Amazônia brasileira, que é um território cobiçado, simboliza uma ameaça à soberania nacional brasileira. Eu fico especulando aqui quais teriam sido as pressões do imperialismo estadunidense, das suas forças armadas, e de setores das forças armadas nacionais, que têm também os seus interesses envolvidos nisso, até às vezes interesses corporativos ligados a remunerações diárias e compra de equipamentos e coisas do tipo, assim, corporativas mesmo. Então, quais teriam sido as pressões que o governo brasileiro sofreu para tomar uma decisão dessa? Mas eu acho que é algo perigoso e que afeta, sim, a nossa soberania. Felizmente, eu já ouço algumas vozes no Congresso Nacional dizendo que vão pedir explicações e vão tentar revogar essa decisão. Espero que o governo brasileiro reveja essa posição, que realmente não atende aos interesses nacionais. Quem está se posicionando duramente contra isso é o deputado Glauber Braga, que disse que vai pedir explicações. Fala, Natália. É importante. O Reino Unido, há uns anos atrás, eles começaram a fazer um treinamento em Belize, na América Central, de combate, né, com o exército britânico, fazendo treinamento de combate de guerrilhas. Então, eles foram justamente numa atmosfera fazer esse treinamento, numa época em que as hostilidades do Império contra, principalmente, a Venezuela estavam aumentando muito. Então, documentos que foram depois liberados, né, através da Lei de Transparência Britânica, mostraram que justamente eles estavam aprendendo como, né, técnicas de combate para combater exércitos daquele tipo de território, ou seja, né, exércitos latino-americanos, sul-americanos, centro-americanos. Então, me preocupa muito essa movimentação na Amazônia, porque um dia isso pode ser usado não somente contra nós, mas contra a Colômbia, mas contra a Venezuela, mas contra todos os outros países que têm território amazônico ou um território tropical parecido com o clima da Amazônia. Não, muito, muito boa lembrança. Zé, eu sei que você vai ter que sair agorinha por conta de um visto, mas queria te pedir só um comentário sobre esse encontro Dilma-Xi Jinping. Excelente. Foi um encontro no marco das comemorações dos 10 anos da iniciativa chinesa Cinturão em Rota. Houve um grande fórum,
Fórum sobre a Cooperação Internacional, realizado em Pequim. Foi até o tema da minha coluna publicada ontem. Esse fórum teve a presença de 150 representações nacionais, entre eles mais de 30 chefes de Estado, representações também de organismos internacionais, o próprio secretário-geral da ONU, Antônio Guterres. Foi uma atividade realmente magnífica que se realizou em Pequim nos últimos dois dias, e a presença da presidente Dilma na qualidade de presidente do novo Banco de Desenvolvimento. E, além de, portanto, da presença em toda essa atividade multilateral, o encontro com o presidente chinês, Xi Jinping, que é também o secretário-geral do Partido Comunista da China, onde ambos os líderes discutiram assuntos estratégicos para o mundo, o financiamento ao desenvolvimento dos países emergentes, o financiamento dessa imensa plataforma, a maior plataforma de comércio internacional, de construção de infraestruturas que jamais foi construída no mundo, é essa plataforma da iniciativa Um Cinturão, Uma Rota. E a Dilma se colocando na condição de presidente do Banco do BRICS, que é o novo banco de desenvolvimento, como uma das fomentadoras, digamos assim, da construção do mundo multipolar, que é algo irreversível, e a existência desses mecanismos, como o Cinturão e Rota, a nova arquitetura financeira mundial, o novo Banco do BRICS, tudo isso só tem a contribuir para a emergência desta realidade. Então, está de parabéns a Dilma, está de parabéns o Xi Jinping e seu governo. Eu queria, antes de me despedir, Léo, diga. Não, pode falar. Então, eu queria lançando aqui dois temas importantes para a gente tratar nos próximos dias. Um deles, óbvio, é a eleição na Argentina. É uma eleição estratégica para a América Latina e para o mundo. E também o fato de que começa, por esses dias, uma espécie de campanha que Cuba realiza todo ano, durante a Assembleia Geral da ONU, pela aprovação de um projeto de resolução condenando o bloqueio. Nós publicamos hoje uma notícia de uma entrevista coletiva concedida pelo chanceler cubano Bruno Rodrigues, onde ele lança as ideias centrais que constam do documento cubano de condenação ao bloqueio estadunidense. A votação deve sair no comecinho de novembro, pelo dia 2, 3 de novembro. Vamos ficar atentos, que é sempre um fato importante da conjuntura latino-americana e mundial. Zé, obrigado. Vou seguir aqui um pouquinho com a Natália antes de chamar aqui o Paulo, o Alex e o Florestan. Muito valeu. Bem. Bom programa, e convidar o pessoal para assistir a Semana no Mundo hoje, que a gente fala sobre o genocídio sem precedentes da dupla Estados Unidos e Israel. Obrigado, gente. Bom fim de semana. Obrigado, Zé. Valeu. Tchau. Valeu. Só pegando esse gancho do Zé falando sobre Cuba, né, o chanceler Bruno Rodrigues, ele também escreveu uma carta dizendo que exige que o governo dos Estados Unidos não continue a vetar, né, o Conselho de Segurança da ONU, dizendo que o poder de veto dos Estados Unidos é antidemocrático e serve para proteger os desmandos do governo de Israel. Então, sempre adotando aí uma postura internacionalista e pelos direitos dos povos oprimidos, né? Mas, Natália, eu queria te passar isso aqui que você também me mandou, o que está acontecendo na Europa, né? O fim das liberdades democráticas, esse caso é muito grave, a prisão de um líder sindical porque distribuiu panfletos pela liberdade da Palestina. Diga, Natália. Então, Léo, hoje de manhã o Jean-Paul Delescaux, secretário do sindicato CGT do norte da região de Lille, e na França, foi preso na sua casa. A polícia foi na casa dele, atrás dele, por conta de folhetos, por conta da participação do líder sindical em protestos pedindo a paz. Então, ele não estava clamando pelo Hamas, não estava clamando pela morte de israelenses, ele estava pedindo a paz. Então, agora, nesse momento, ainda tem uma manifestação acontecendo na frente da delegacia, com pessoas da central, companheiros da sua central sindical, que estão muito bravos, dizendo que é um absurdo que a França se tornou
uma ditadura militar que está silenciando qualquer voz dissonante da opinião do governo. Inclusive, teve uma nota de repúdio em relação a essa prisão do Jean Paul por membros da França Insubmissa, partido do Jean Mélenchon. Então, a gente está... Não, desculpa, pode concluir. Então, a gente está vendo, Léo, não só na França, mas Reino Unido, Alemanha, Portugal, diversos países da Europa que estão punindo qualquer pessoa que fale contra o genocídio dos palestinos. Exatamente. O Mélenchon colocou assim: prisão às 6 horas da manhã de dirigentes da CGT. Apologia do terrorismo, quem pode acreditar? Apologia ao terrorismo é o apoio incondicional do governo aos crimes de guerra em Gaza, das proibições à criminalização e à violência estatal de todos os tipos. Borne e Darmian, que são os ministros, né, do Macron, estão a transformar a França numa espécie de regime autoritário de um novo tipo. Está custando muito caro, né, para a Europa, né, Natália, esse apoio à nazificação do mundo, né? Ontem eu falei com Boaventura Souza Santos essa semana, falei também com Pepe Escobar, ambos retratando o seguinte, quer dizer, a gente assiste a uma nazificação da Europa. Como o governo de Israel é um governo de índole nazista e tem um apoio restrito do governo dos Estados Unidos e também dos governos ocidentais, é muito grave, é um regime autoritário de um novo tipo, como ele fala. Mas ontem na França houve uma coisa muito interessante. Um juiz derrubou a proibição sobre manifestações. E o que aconteceu? Mais um dia de, assim, quer dizer, uma manifestação gigantesca em solidariedade ao povo palestino, né? Por mais que os governos tentem implantar a questão da nova ditadura, dessa nova forma de ditadura, as populações estão resistindo, né, Natália? A gente está vendo aqui na Europa manifestações diárias, apesar da opressão, apesar da polícia detendo as pessoas, batendo nas pessoas, perseguindo as pessoas, como nesse caso na França, as pessoas não querem, os europeus que são decentes, não querem compactuar com o genocídio do povo palestino, principalmente porque está sendo um genocídio televisionado, apesar de todos os esforços de Israel para calar, né, para tentar cegar o mundo aos horrores que eles estão cometendo na Palestina, as pessoas estão vendo e as pessoas não estão. Por isso que a gente está vendo. Você pergunta para mim da crueldade da mídia. A mídia é cruel, só que aqui as pessoas estão tendo uma posição muito mais firme do que a posição que nós estamos vendo de muitas pessoas em relação à cobertura da mídia corporativa brasileira. Aqui as pessoas não estão aceitando, estão indo protestar, jogando tinta na BBC, jornalistas estão se demitindo, o correspondente da BBC da Tunísia se demitiu, falou: não vou trabalhar, não posso com a minha consciência continuar trabalhando numa empresa dessa. Então a gente está vendo realmente uma movimentação em relação aos direitos de vida dos palestinos muito grande, apesar dos governos tendo todo esse apoio a Israel. No Brasil, os colunistas, né, dessa mídia aí dizem que os genocidas são amigos dos genocidados, né? Quer dizer, é uma coisa assim realmente vergonhosa. Natália, a gente não pode deixar de mostrar as imagens dessa igreja, então, que foi destruída por mais um bombardeio, uma igreja de mais de 1.500 anos. Está aqui, ó. Esse aqui é um post da FEPAL, na Federação Árabe Palestina. Os mesmos que bombardeiam hospitais, mesquitas, casas, edifícios de imprensa, já morreram 21 jornalistas, né? E aí eles perguntam, né? O que falta para o mundo frear Israel e o genocídio palestino? Isso aqui são imagens da igreja antes e imagens, né, da igreja ontem, depois da destruição de um patrimônio histórico da humanidade. Lembrando que essa igreja, apontando, né, que essa igreja estava sendo usada para refugiar pessoas, ou seja, eles bombardearam uma igreja histórica, ortodoxa, grega, que estava abrigando refugiados. Eu acho que não tem como ficar mais vilanesco do que isso, Léo. Você bombardear uma igreja cheia de refugiados. Acho que é o ápice da maldade do que alguém pode fazer. Acho que isso
está páreo a páreo com Israel atacando o hospital infantil com fósforo branco. Eu acho que não, são coisas assim que a gente não consegue. Se você me perguntasse antes, eu não conseguiria imaginar tamanha crueldade acontecendo na vida real. Exatamente. E tem uma última notícia aqui, Natália, do Egito abrindo nessa sexta-feira a fronteira para ajuda humanitária, mas é, de qualquer maneira, quer dizer, é uma coisa muito contida, porque as restrições são muito grandes, né? Quer dizer, então vão entrar lá, entra 10 caminhões, 20 caminhões, fecha novamente, e os brasileiros que estão em Gaza até agora não têm uma perspectiva clara de saída. Não tem, não, não só os brasileiros, mas outras pessoas. Eu tenho visto reportagens da mídia anglo mostrando cidadãos estadunidenses, cidadãos britânicos que estão lá andando com seu passaporte assim na mão, falando, pelo amor de Deus, me resgatem. Pelo menos o governo brasileiro ainda teve o cuidado e a preocupação de tentar manter essas pessoas seguras, tentar manter essas pessoas, né, fazer uma movimentação diplomática para tentar tirar as pessoas de lá, porque os outros governos não estão fazendo isso. Então, dentro de um quadro muito ruim, os brasileiros ainda estão melhores do que todo o restante do mundo que está, infelizmente, na faixa de Gaza. E essa questão da ajuda humanitária é muito interessante, porque assim, vai entrar comida, mas Israel, além de bombardear igreja, bombardear hospital, centro de refugiados, eles também estão bombardeando padarias, que as pessoas ainda estão, né, indo comprar pão todo dia, que é base, né, tradicional, né, aquele pão que a gente no Brasil chama de pão sírio, que eles comem todo dia. Eles estão bombardeando padarias. Então, assim, está entrando comida, mas assim, a comida também que eles têm lá está sendo destruída para Israel. Então, assim, até quanto uma coisa não vai somar, vai compensar ou até mesmo ficar ainda no negativo a questão do estoque de comida da faixa de Gaza. Levar água é muito importante, os filtros de água que eu vi que o governo brasileiro também já enviou, isso é muito importante. Porém, como militantes palestinos têm falado em redes sociais, etc., eles não têm esperança em relação ajuda humanitária no momento, a dinheiro. Então eles estão falando, continuem se mobilizando, continuem protestando, escrevendo, criticando os governos que estão silenciosos ou que são coniventes a essa morte, porque a gente aqui mesmo, dentro da faixa de Gaza, já não tem esperança em relação a essa ajuda humanitária. E o que quer que chegue ainda vai ser muito pouco, porque a faixa de Gaza está quase completamente destruída, né? Com médicos usando vinagre como antisséptico, como antibiótico, e realizando cirurgia sem nenhum tipo de anestesia, porque não tem mais. Não, é inacreditável o que a gente está presenciando. E o Reginaldo Nasser ontem disse aqui o seguinte: que o objetivo de Israel, dos Estados Unidos, é tornar a vida em Gaza tão insuportável que toda a população queira sair de lá, consolidando assim o processo de limpeza étnica, ou seja, em mais um crime de lesa humanidade. Última notícia aqui, Natália. Ontem a Al Jazeera divulgou um vídeo desmontando a tese fantasiosa de Israel sobre o ataque ao hospital. Mas na imprensa brasileira ainda tem muitos jornalistas, né, dizendo: não, veja bem, não dá para saber quem atirou no hospital, etc. e tal. Ainda tem jornalista, vamos dizer assim, na Europa, em outros países, sustentando essa tese de que talvez não tenha sido Israel, quer dizer, quando claramente foi? Além da Al Jazeera, é importante lembrar que o Channel 4, que também é um canal público, ou seja, né, de o povo aqui, a gente paga, né, para ter o Channel 4 para o governo britânico no TV License, é um canal público, também fez a mesma investigação que a Al Jazeera, com especialistas de edição de áudio, edição de vídeo, etc. E também falou que aquilo era mentira, que aquilo tinha sido fabricado. Então, não é somente a Al Jazeera. Tem uma mídia britânica, europeia, para aqueles que não acreditam que a Al Jazeera possa ser imparcial nessa questão. E sim, Léo, a gente ainda está vendo aqui na Europa pessoas que duvidam, inclusive supostos jornalistas de esquerda que ainda duvidaram em relação a isso. A gente está vendo muito quem é quem com todos esses crimes cometidos por Israel, porque assim, não tem como defender genocida, independente da sua
do espectro político que você se encontra. Não tem como defender genocida. A não ser que você seja genocida, a não ser que você seja fascista, aí tudo bem, aí você vai defender. Mas você tentar passar pano para o que está acontecendo lá, não tem como. Então, isso que as pessoas estão cobrando. Então, por exemplo, nós estamos vendo a mídia daqui, sempre que eles caem nessas fake news do governo israelense, eles estão, pelo menos um dia, 2 dias depois, se desculpando. Mas eles só estão se desculpando porque está tendo uma pressão popular muito grande em relação à mídia, das pessoas parando jornalistas na rua, das pessoas protestando, das pessoas fazendo manifestos, fazendo. Reclamações para o órgão de regulamentação da mídia, falando, eles estão falando mentiras, eles estão sendo coniventes com o genocídio do povo palestino. Então, isso ninguém está passando pano mais não aqui. É, não, muito importante isso que você fala, me lembrou esse tweet aqui de ontem do Breno Altman, em que ele fala: há momentos na história que definem as biografias das pessoas. Observem como militantes intelectuais atuam na questão palestina, especialmente nessa hora crucial. Se calados, encolhidos e acovardados, isso diz muito a respeito de quem são, de qual matéria-prima foram feitos. É isso, Natália, muito obrigado. Bom, vou seguir aqui com Paulo, Alex, Florestan e a Muito gente. obrigado. Só queria lembrar que tem Veias Abertas esse fim de semana. O Veias Abertas esse fim de semana vai ser especial. Eu vou trazer um ativista palestino para falar sobre como é que é a vida em Gaza. E é um ativista que vai falar coisas muito especiais e vai quebrar todo esse preconceito que os liberais têm dito, falando que não pode ter gay na Palestina porque ele é um palestino gay. Então, Muito importante. 2 horas da tarde, eu vou estar entrevistando Qais Hussein aqui para vocês. Então, até domingo, gente. Obrigado, Natália. Grande abraço. Valeu. Vamos lá. Então, embarcando aqui, Paulo, Alex, Florestan. Vamos lá, dar sequência ao Bom Dia 247. Vamos lá, estamos aqui então com a nossa equipe aqui. Bom dia, Florestan, tudo bem? Bom dia, Léo. Bom dia, Alex, Paulo. Bom dia a todos que nos acompanham. Bom dia, Alex, tudo bem? Bom dia, Léo, Florestan, Paulo, todo mundo aí. Bom dia, Paulo. Tudo tranquilo? Tudo na Então, vamos medida lá. do possível, mas tudo tranquilo. Deixa eu ler os comentários pendentes aqui. Vamos lá. Bom, o Rogério está criticando o presidente Lula pela questão do exército na Amazônia. Vamos falar sobre isso também já já. Carlos Lessa, já tinha lido aqui a live do Estopa. Jairo Costa, volto com uma pergunta. Uma vez o norte de Gaza destruído, servirá novos colonos israelenses ou será reconstruída com ajuda humanitária para novas destruições e matança do governo sionista? Bom, o Netanyahu apresentou um plano na ONU que não tinha faixa de Gaza, né? Na verdade, quer dizer, era o Novo Oriente Médio. Alisson Santos, bom dia. As Forças Armadas do Brasil foram contaminadas pelas Forças Armadas dos Estados Unidos. É preciso acabar com isso. Na Amazônia, o SIGS dá aulas para o Exército dos Estados Unidos. Esse tema é muito polêmico, né? Como é que vocês viram essa notícia de que haverá exercícios conjuntos de militares brasileiros e estadunidenses na Amazônia? Diga, Florestan. Olha, eu vi de uma maneira ruim, porque eu acho que é uma área em que o governo brasileiro quer ter autonomia para preservá-la, né? E essa junção das Forças Armadas em operação ali na floresta amazônica, não é uma coisa que a gente deva ver com naturalidade, não é uma coisa que a gente deva aplaudir, mas eu imagino que o governo brasileiro, o presidente, deve ter recebido muita pressão dos militares no sentido de realizar essa operação, né, conjunta. E eu não vejo com bons olhos, acho que ali é uma região que envolve outros países, né, nas fronteiras, e eu não acho que seja uma operação importante para o Brasil, nesse momento em que as Forças Armadas passaram por um período de participação política ao lado de um governo fascista que queria implantar aqui uma ditadura. E eles foram longe demais com tudo isso. Acho que é hora de começar a pensar em uma reforma
das Forças Armadas. Né? Não é a hora da gente fazer operação militar com eles. É hora de enquadrá-los, é hora de ver quem que estava envolvido nessa tentativa de golpe, punir e dar a eles, sim, funções que são de interesse da segurança da nação. E acho que esse encontro aí dos militares americanos com os brasileiros pode ser até que venha a cumprir alguns interesses outros que não os republicanos. Mas, enfim, a pressão é grande, o presidente deve ter sofrido essa pressão e o Ministério da Defesa é que tem que se explicar por que que autorizou e por que que certamente levou o governo a tomar essa decisão. Alex, te preocupa esse tipo de exercício conjunto? Não. Por quê? Não sei o que pode preocupar isso aí. O histórico de cooperação do Exército Brasileiro com o norte-americano vem da Segunda Guerra Mundial. Sempre há operações conjuntas. O que vai acontecer? Os Estados Unidos vão invadir a Amazônia? A gente sempre fala em preservação da Amazônia. Tem as queimadas, tem os narcotraficantes, invasões de áreas indígenas. Me parece que é a isso que se presta, né? Se o exército norte-americano, sob o governo Biden, né, deu alguma demonstração, pelo contrário, né, o que a gente ouviu é que os militares norte-americanos desaconselharam os brasileiros a fazer qualquer movimentação pro golpe, pro Bolsonaro. Né? Então, realmente, não vejo nenhuma implicação política nisso, não vejo nenhum problema. O que vai acontecer? Eles vão mapear a Amazônia para invadir a Amazônia, sabe? Isso é... Não vejo. Eu acho que eles vão lá para combater o que a gente fala aí todo dia, né? As queimadas, as invasões, os narcotraficantes. Como é que você pode fazer isso numa região enorme sem cooperação de outros países? Acho que não há nenhuma implicação política nisso. Vou ler aqui os comentários aqui. O Carlos Eduardo Lessa fala: tem a ver com a amizade do Lula com Maduro, petróleo, né? O objetivo é o petróleo. Robinson Sobreira dizendo: Israel, bucha de canhão da Agenda 2030, da maçonaria. Alisson Santos: depois da Segunda Guerra, Estados Unidos sequestraram as Forças Armadas brasileiras. Robinson Sobreira está dizendo: Netanyahu quer vencer a eleição para anticristo. E aqui o Alisson Santos dizendo que as Forças Armadas do Brasil foram contaminadas pelas dos Estados Unidos. Paulo, qual que é a sua visão sobre essa parceria, então, Brasil-Estados Unidos na Amazônia? É uma afirmação das piores tradições das Forças Armadas brasileiras desde a Segunda Guerra. Como alguém lembrou aí, é um fato, né? Após a Segunda Guerra, as Forças Armadas brasileiras elas foram sendo paulatinamente, né, infiltradas, influenciadas pelos interesses das Forças Armadas americanas, pelos interesses do governo americano, e nós sabemos, toda intervenção política, toda movimentação política do Exército Brasileiro a partir da Segunda Guerra foi sempre contra os interesses nacionais. Sendo que o ponto culminante foi o golpe de 64, que foi um golpe o quê? De inspiração norte-americana, apoiada pelo governo americano e executada pelo Exército Brasileiro. Alguém acha que isso foi assim, uma coisa boa para o país? E alguém acha que a preservação dessa influência nos anos seguintes, nas décadas seguintes, e de certa maneira, em certa medida até hoje, é boa para o país? Eu não acho, eu não vejo quem defenda isso. Então, nós temos assim, você ter uma missão conjunta de um país que tem um exército poderoso, com tecnologia, com conhecimento, e que tem como estratégia mundial mapear o conhecimento, mapear as riquezas dos cantos do mundo, inclusive daqueles povos mais perdidos, aquele conhecimento acumulado nas florestas, pelas populações chamadas, né, chamadas, bem entre aspas, assim, primitivas, que não são primitivas de maneira nenhuma, são apenas um outro grau cultural de desenvolvimento, de conhecimento, bem... O interesse é simplesmente consolidar aquilo que o Biden falou ontem, inclusive, que a liderança americana mantém o mundo.
Essa é a doutrina que faz com que eles venham aqui e vão até o fundo, até os cafundós do Brasil, passar meses vendo o que as pessoas estão fazendo. Mas, assim, não há nenhuma benfeitoria em curso, não há nenhum benefício que o Brasil vai recolher. O que estão sendo transpondo nosso conhecimento, nossas riquezas, para um país que, vamos dizer assim, é um país que tem uma tradição imperialista e que é outro país, ou seja, defende outros interesses, não é amiguinho. Não é amiguinho. Não é, não, vamos dizer assim, gente, vamos, assim, vamos ser maior de idade. Acho que assim, a gente sabe como são as relações entre povos, países e governos. Não são relações fraternas, são relações às vezes fraternas, às vezes de competição, às vezes de conflito aberto. E a gente sabe que no continente americano, né, o Brasil e os Estados Unidos, e na América do Sul, o Brasil é um país que tem, pode cumprir um destino, pode avançar na sua, nas suas possibilidades de progresso, ou pode ser tolhido. Até agora, obviamente, indiscutivelmente, basta ler assim, estudos assim, muito elementares de sociologia, de história econômica, de ciência aplicada, para ver que o papel norte-americano foi muito mais um papel de desviar, de conter, do que de estimular o desenvolvimento tal e qual o Brasil necessita. Então, eu acho que esse é o acordo desnecessário e é parte desse coerente com a fase com a ideia que o Biden resolveu defender agora, que a liderança americana mantém o mundo. A gente vai falar disso depois, se a gente for falar. Não, a gente fala, o governo tem que esclarecer, né, o que está acontecendo. Paulo César Oliveira está dizendo, exercício militar dos Estados Unidos, junto com militares golpistas e entreguistas brasileiros na Amazônia, é o início da entrega daquele patrimônio gigantesco. Né? Obrigado aqui ao Jorge Elias pelo apoio também. E, Florestan, olha só, alguém tinha colocado aqui nos comentários que nem o exército brasileiro merece confiança e muito menos o exército do Império. Né? Sobre o exército brasileiro, a gente está vivendo um processo de gigantesca desmoralização. Né? Não só o 8 de janeiro, mas armas de guerra furtadas e que caem nas mãos do crime organizado. Então está aqui, a Polícia do Rio de Janeiro ontem recuperou 8 de 21 armas furtadas do exército em Barueri. Você já vinha falando sobre esse tema há alguns dias, e por conta da questão da guerra, a gente acabou falando pouco. Então, diga lá. Não, primeiro, eu só queria complementar o que o Paulo disse, porque as relações entre o Exército Brasileiro e o Exército Norte-Americano facilitou as ações dos golpes que foram dados no Brasil e na América Latina. Quer dizer, há uma aproximação entre eles que você está reforçando e que, em momentos que os norte-americanos ou os estadunidenses considerem melhor para eles, eles fazem com que esses militares operem sempre contra a democracia e a república. É o nosso histórico, é o nosso histórico. Por isso, qualquer ação conjunta com o governo norte-americano tem que ser vista com muita cautela, não é pouca. Cautela, né? Eu acho que essa questão das armas mostra o perigo que existe quando você coloca o exército na rua para garantir a segurança e a ordem. Eu me lembro que, quando isso ocorreu, eu ouvi de especialistas a seguinte colocação. Você colocar soldados fardados com aqueles coletes à prova de bala, com armas que não são armas para fazer segurança dentro de grandes centros. O sujeito não conseguindo nem se movimentar direito dentro das comunidades. E pior, você levar esses militares para um convívio diário com traficantes e a milícia. Né? Você aproxima o crime organizado de uma força que deveria estar preservada desse tipo de segurança, mesmo porque eles não são especializados nisso. O que ocorreu, certamente está ocorrendo, é que essa aproximação está levando malandros dentro do quartel, né, que perceberam que a grana rola solto nessas comunidades, a roubar armas de algumas unidades do Exército, porque isso já vem ocorrendo, Léo. Essa aqui é uma que ficou
mais evidente agora pela quantidade de armas que foram roubadas, né, desviadas. Sabe-se lá outras que a gente nem sabe, mas existe registros de roubos de armas ou desvio de armas dentro de quartéis. Isso é muito preocupante, porque são armas que dão ao crime organizado uma condição de se impor e garantir regiões de uma maneira quase que imbatível, né? É estranho, porque quando se descobriu, né, parece que esse desvio ocorreu no 7 de setembro, quando estava todos de folga e o quartel estava ali desprotegido, que o diretor ali, que deveria garantir essas armas, teria facilitado a saída delas do quartel. Aí eu pergunto, não tinha câmaras, né, para gravar esse depósito de armas, né? Não tem um controle de entrada e saída, né? Como é que saiu assim? E só agora a gente ficou sabendo. Por que que a Polícia Civil, né, e a Polícia Federal não estiveram na apuração do caso, né? Por que que se fecharam ali dentro do quartel e resolveram entre eles? E por que que essas armas, de repente, né, sem... assim, caindo do céu, surgiram no Rio de Janeiro, né, e foram descobertas por acaso. Resolveram o problema assim, pô, que sorte, nós achamos essas armas, né? E pelo jeito, era para atender o crime organizado, estava na cara, que era para isso, estavam sendo vendidas a preço de ouro, né? Então, assim, eu acho que essas investigações têm que ser mais profundas, porque você tem que saber... Quem dentro das Forças Armadas estão ligadas com o crime organizado? Porque isso já existe há muito tempo com a Polícia Militar e com a Polícia Civil. E ficou incontrolável. Tanto que policiais militares saem da ativa para ir trabalhar dentro de organizações criminosas como a milícia no Rio de Janeiro e aqui em São Paulo. Agora, roubar armas, né, desse calibre é muito grave. Lembro aqui também que eles chegaram ao ponto de levar cocaína, 38 quilos de cocaína, do Brasil num avião da presidência, numa visita oficial do ex-presidente, à Espanha, e o vexame internacional de um avião da presidência está carregando cocaína transportada, segundo a gente está sabendo, por um sargento. Tudo isso, Léo, leva a gente a pensar o seguinte: tem que ter, sim, um trabalho muito sério para reestruturar as nossas Forças Armadas. Não, é seríssimo, gravíssimo. E, Alex, como é que você vê, então, essa conexão agora clara entre Forças Armadas e crime organizado, facilitação de armas para bandidagem? Pois é, a gente estava achando que só a PM tinha conexões com os milicianos, e agora se descobre ligações com militares, né? Essa investigação, são 10 dias só de investigação, já descobriu muitas coisas, né? Já descobriu que esse armamento tinha sido utilizado num treinamento, numa operação Agulhas Negras, no Vale do Paraíba, entre 18 e 29 de setembro. Sabe-se também, porque já há 3 suspeitos, não estão identificados, mas já foram apontados pela investigação do Exército, 3 suspeitos que colocaram essas armas, 21 metralhadoras, num carro particular, uma Grale Marroá, estacionada na garagem do quartel do Comando Militar do Sudeste. Então, não é só o arsenal de guerra de Barueri que a gente vinha falando até agora. As armas saíram desse arsenal, foram para esse treinamento no Vale do Paraíba, retornaram para o Comando Sudeste e aí sumiram. E esses 3 suspeitos é que apontaram que parte das armas estavam na comunidade de milicianos, a Gardênia Azul, da Zona Oeste, carioca, aquela mesma envolvida no assassinato do irmão da Sâmia, o Lesque Felipe,
Filipe Pereira, que foi apontado como um dos assassinos e depois assassinado, era um dos líderes dessa comunidade Gardênia Azul, que em disputa com a Rio das Pedras, que hoje é mais forte do Rio de Janeiro, porque se uniu com o Comando Vermelho, formando o que agora, no Rio de Janeiro, se chama de narcomilicianos. Os milicianos não atuavam no tráfico, passaram a atuar agora. Das 21 metralhadoras que desapareceram, 13 são .50. Quatro delas foram encontradas ontem na Gardênia Azul, apontada pelos suspeitos. Essas metralhadoras .50, 50 é o calibre, imagina o que é isso. Elas atiram 330 balas por minuto, alcançam alvos a 2 quilômetros, derrubam helicóptero e perfuram carros blindados e cofres fortes. E valem R$200 mil cada metralhadora dessa no mercado paralelo. 13 dessas sumiram. Só aí são R$2.600.000. E essas armas nas mãos dos narcomilicianos. Então, é tudo tão grave que essa é a grande dor de cabeça do Exército Brasileiro. Porque uma conexão com narcomilicianos envolvendo armas de um calibre que você só utiliza... Isso foi um treinamento. Ninguém vai utilizar uma calibre 50 num patrulhamento, evidentemente. As outras oito metralhadoras, também potentes, mas um calibre muito menor, 7.65. É tudo grave, né, Alex? Muito grave. Eu vou passar para o Paulo aqui, mas só para... Você mencionou também essa milícia Gardênia Azul, né, que é desenvolvida no caso da Sâmia. O marido da Sâmia, que é o Glauber Braga, também dizendo que vai estudar ações contra a entrada de militares estadunidenses na Amazônia. Oi. Se você me permitir, tem uma pergunta para mim aqui que eu gostaria de responder rapidamente, que é sobre essa questão do armamento. O Alisson Santos diz o seguinte: Florestão, o roubo das armas aconteceu em um ambiente militar, portanto, foi crime militar, não cabe à Polícia Federal, etc., apurar. Quem apura é o Exército Brasileiro. Isso é normatizado. Aí eu respondo o seguinte: eu trabalhei na EBC, que é uma empresa pública federal, e desapareceu equipamentos dentro do depósito, foram desviados. Houve uma investigação da Polícia Federal, sim, né, a respeito desse desvio. E foi constatado, através de câmeras internas da EBC, quem levou o equipamento para fora da empresa, que foi uma empresa... Foram funcionários de uma empresa ligada ao sistema de ar-condicionado. Através da câmera, foi possível verificar que esses equipamentos tinham sido furtados por gente de fora da empresa, e foi feita pela Polícia Federal. Eu acho que não cabe só ao Exército Brasileiro essa investigação, porque ela envolve crime organizado. E também porque, se as armas saíram, tinha que ser aberto um boletim de ocorrência para que a polícia soubesse que armas de alto calibre, poderosas, tinham saído das Forças Armadas e estavam nas ruas, né, colocando em risco a vida dos civis. Essa operação já é conjunta do Exército com a polícia. Essas armas foram localizadas ontem numa ação... Vamos passar para o Paulo, vamos manter a ordem aqui, senão a gente tem que dar um espaço aqui equânime aqui. Paulo, vamos lá, vamos falar sobre essa questão da polícia colaborando com o crime organizado, aliás, a polícia não, o Exército Brasileiro colaborando com o crime organizado,
E depois tem uma outra notícia de um general que eu vou trazer para você. Diga lá, Paulo. Olha, exatamente. Gente, para que servem as Forças Armadas? Para defender a pátria. Não é? Para que o povo brasileiro, inclusive, faz o serviço militar, contribui, sustenta as Forças Armadas? Por quê? Porque ele está convencido que elas são uma instituição que pode defender a pátria, pode garantir a nossa segurança, pode defender nossos interesses. O que nós estamos vendo? Tem setores corrompidos ali. Tem setores que estão vulneráveis às pressões criminosas. E nós é o seguinte, é necessário, de fato, ter uma atitude enérgica de investigar e punir. E isso não é uma coisa que vem ali apenas nos baixos escalões. Isso seria impensável se você não tiver assim, uma cumplicidade em alguns andares superiores. Portanto, nós temos um problema sério com as nossas Forças Armadas, um problema de natureza assim, muito mais grave do que a gente quer admitir. Não é assim aceitar isso aí. Ou seja, nós estamos de uma gravidade sem fim. Armas militares nas mãos de criminosos. Isso quer dizer o quê? O monopólio da violência mudou? É, mudou mesmo de mãos. Mudou de mãos. Saiu do Estado e está saindo das Forças Armadas para o crime organizado, gente. Esta é a questão. Então, esse monopólio, aquela tentativa das Forças Armadas de falar pelo país. Gente, o que nós estamos vendo? O resultado é muito ao contrário. É muito diferente disso. Precisa investigar claramente. Precisa investigar sem fazer nenhum estardalhaço e, ao mesmo tempo, sem fazer nenhuma concessão. Porque é evidente que coisas desse tipo não ocorre, tem a complacência, o estímulo e, quem sabe, coisa pior ainda, de escalões superiores. É, então, vamos seguir agora com o tema aqui, olha só. Já eu trago os comentários, mas esse aqui. É, Paulo, vamos lá, vamos seguir com você aqui. O general Mourão, então, olha só. Protocolei projeto de lei que prevê anistia manifestantes acusados e condenados em razão dos atos do 8 de janeiro em Brasília, excetuando os que cometeram crime de dano qualificado, deterioração de patrimônio e associação criminosa. PL 5.064-23 materializa uma justa reação aos abusos do judiciário que ignorou a ampla defesa, o contraditório e o devido processo legal. Diga, Paulo. É inacreditável. É evidente que os cidadãos que foram, que participaram das iniciativas golpistas do 8 de janeiro em Brasília, que se mobilizaram, que fizeram aquelas manifestações de denúncia das eleições antidemocráticas, né? Tem que prestar contas, tem que ser investigados, tem que responder pelo que fizeram. Agora, está na cara que nenhum quartel é ocupado sem que oficiais superiores sejam complacentes. Que nada disso teria ocorrido sem que nos escalões superiores você tenha um olhar de simpatia ou até pior do que isso. É aí que se encontra o problema, gente. Como sempre, não está nos magrinhos, como sempre, não está no escalão de baixo. Uma manifestação dessa natureza, um projeto de golpe de Estado que foi articulado de uma maneira assim, escancarada, cínica, assim, aberta. As pessoas passavam e viam claramente que aquilo era um golpe, só não via quem não queria enxergar. Estava sendo articulado um golpe, esse golpe ficou sendo exibido publicamente porque havia o quê? O beneplácito, a boa vontade e o estímulo dos andares superiores da corporação militar, que tem que prestar contas. Essa anistia que está sendo proposta pelo ministro da Defesa é simplesmente é tudo no mesmo. É a mesma anistia para os golpistas de 64, mesma anistia para o AI-5, anistia para os torturadores, é a anistia de todos os crimes que já foram cometidos e que não pode ser aceita. Nós temos um momento histórico diferente. E é preciso que esse momento tenha uma atitude diferente. Ou seja, ocorreu uma tentativa de golpe, é preciso que todos os seus participantes, a começar pelos líderes, a começar pelos mentores, prestem contas e cumpram sua pena, que é prevista no Código Penal, é prevista na Lei de Segurança Nacional e por aquilo que está aí. É, Florestan, como é que você vê a proposta de anistia feita pelo Mourão aos golpistas do 8 de janeiro? É, eu acho que ele está falando para a militância bolsonarista, né? É incrível
que o sujeito é eleito senador da República e quer dar perdão àqueles que tentaram derrubar o Congresso Nacional e os pilares da nossa democracia, que garantiram a ele um cargo muito bom, né, e desejado por muitos no país, que é o cargo de senador. Darcy Ribeiro dizia que não existe nada mais próximo do céu do que você ser eleito senador da República, né, pela quantidade de funcionários que você tem trabalhando para você, por todas as condições boas de trabalho que você vai ter, pelo salário alto que você vai ter, enfim. E aí o Mourão vem e fala que aqueles que foram incentivados a dar um golpe de Estado no país devem ser liberados se não quebrou a vidraça do Supremo Tribunal Federal ou queimou poltronas do Congresso Nacional. Quer dizer, assim, é uma patifaria uma coisa dessa, sabe? Achar que deve-se perdoar pessoas que estavam no movimento golpista não pagarem pelo crime que cometeu. É crime. Você tá, é um movimento que queria levar à destruição da nossa democracia, né? Enfim, agora, o que me preocupa, Léo, é ver que esses militares que estiveram ao lado de um grupo político ligado à milícia. Nós estávamos falando aqui de desvio de armas, do crime organizado, né? Mas, assim, será que isso é saudável? Será que o Exército tinha que entrar, as Forças Armadas, num governo com esse perfil de um homem que foi expulso, só não foi expulso do Exército por um acordo que foi feito, porque ele queria soltar bombas quando era tenente, né? Quer dizer, marcharam junto com esse cidadão, sabendo que ele, na casa dele, convivia com vários membros da milícia do Rio de Janeiro. Como isso se entrelaça com esse grupo que se diz até de 7 a 10 mil militares no governo Bolsonaro? Como é que isso tudo foi sendo articulado lá dentro, né? Quando você vê o celular do Mauro Cid e do diretor da Polícia Rodoviária Federal com fotografia do Hitler e do Mussolini, né? Você sabe o que eu acho, Léo? É que eles voltaram dos quartéis e vão hibernar, porque o pensamento de extremíssima direita deles vai continuar ativo, inclusive nas reuniões do Clube Militar, né? Eu tive com militares no projeto que eu fiz sobre os 100 anos de República, eu fiz junto com o Alberto Diniz, e entrevistei alguns generais da época da ditadura que participaram da transição para a democracia, que falavam que o Vladimir Herzog era um covarde e que se enforcou dentro da cela e não foi torturado. O cara falou isso na minha cara, né? Assim, você fica olhando, como assim, né? Agora, esse povo, esse pessoal todo, é desse grupo ligado ao que houve de pior na ditadura militar, que era o grupo ligado aos porões da ditadura. É, mas acho que a gente não deveria espantar, na verdade, a ligação dos militares com o bolsonarismo e com milícias. Não, Léo. A gente está descobrindo que os militares são milicianos, né? Eles têm ligações com o crime organizado há muito tempo. Quer dizer, não é uma surpresa, não, o Bolsonaro não é um ponto fora da curva, só isso que eu queria pontuar aqui. Vamos lá, deixa eu trazer aqui os comentários, já te passo aqui, Alex, só um minutinho. Pedro Marcel está dizendo, se as mulheres foram líderes de palestinos e israelenses, não haveria conflito, mães não entregam seus filhos nem ao terror, nem permitem que pratiquem crimes contra a humanidade. Cláudio Cunha, já que estamos falando de corrupção nas Forças Armadas, dois bons temas para o Joaquim investigar. As compras do rancho e o arrendamento de terras para soja ou gado, para onde vai esse dinheiro? Blog de Valentim, o controle de armas é muito rigoroso, ninguém consegue roubar uma sem que o oficial do armamento saiba, ou seja, então tem corrupção militar na parada. Sinai Sander, Yankees Go Home. Marcos Alexandre, na verdade o alcance da .50 de calibre 12,5 de 6 quilômetros. Blog do Valentim, Atucho Florestan, já passou da hora de as Forças Armadas saírem do eixo de São Paulo. Rio não é a capital do Brasil há mais de 60 anos. Obrigado aqui ao Marcos Queiroz. Aderson Gonçalves dizendo, Exército Brasileiro já deu provas de que praticam um patriotismo reverso. Alisson Santos, Florestan, o roubo das armas aconteceu num ambiente militar, portanto foi crime militar e não cabe PF apurar, quem apura é o Exército, isso é normatizado. Robinson está dizendo, crime no Brasil não tem lei de traição à soberania.
Gilberto Geraldi, a punição para militar envolvido em crimes como esse é compensadora. O punido tem a morte, fica declarada e a viúva recebe. Ah, tem a morte declarada e a viúva recebe pensão. Tereza Cristina, Estados Unidos estão começando pesquisas de terreno para perturbar no Brasil. Adalto, concordo com o Alex, não tem por que fazer alarde com essa cooperação, até porque se os Estados Unidos quiserem tomar a Amazônia, quem impediria? Lula está sendo estratégico, não tem como dizer não. Denise Leal, sobre Estados Unidos na Amazônia, Lula delira, não entendo. Adriana Vaz, o povo brasileiro merece e necessita de explicações sobre essa cooperação. E a Rita de Cássia também diz assim, Forças Armadas Brasileiras nunca trabalharam a favor dos interesses nacionais. Aqui, Keila Tavares coloca a pergunta, por trás dessas ações sempre tem um objetivo, o que será que os americanos estão querendo? E o Francisco Ferreira diz, Lula mantendo os Zemurso facilita a invasão, eles vão produzir cartas topográficas precisas sobre o terreno. Né? Robinson, maçonaria liga oculta por trás dos nossos generais. Denise Leal, está aqui, o Banco do BRICS vai distribuir para a máfia e maçonaria que orquestra um golpe, está dizendo. E Eliézio Aquino fala assim, olha, as pessoas têm que ponderar sobre o governo Lula, esse país é cheio de mazelas, isso não se resolve num passe de mágica. Criticar sem ter a responsabilidade da questão é fácil. Alex, a anistia proposta pelo Mourão, diga. Não, isso aí é jogar para a plateia, não existe PEC para anistiar pessoas que o STF está julgando, isso aí não passa da esquina, isso aí não existe, entendeu? Isso aí está jogando os bolsonaristas, estou fazendo alguma coisa para vocês e tal. Mas não tem nenhum fundamento, é totalmente inconstitucional, imagina. Ah, então vou fazer uma PEC para libertar os caras do Comando Vermelho, então a PEC vai ser aprovada. Não, a palavra final é da Justiça, é do STF, há vários acordos rolando, inclusive, né? As pessoas com menor envolvimento estão negociando grana, 50 mil, 30 mil, etc., e restrições de uso de rede social, etc. Então, isso aí não vai acontecer nada, tá? O julgamento está lá com a STF, vai continuar com a STF. Paulo, você queria falar, então, sobre essa questão da liderança americana proposta pelo Biden, né? Dizendo, ah, não, veja bem, quer dizer, só os Estados Unidos são capazes de liderar o mundo livre? Diga lá. Pois é. Eu confesso que eu fiquei espantado. Assim, o mundo está realmente numa situação assim, isso que ocorreu, que ocorreu esse ataque à Palestina, né? Esse ataque do israelense à Palestina, uma coisa violenta, inaceitável, vai o Biden e vai que a liderança americana mantém o mundo unido? Não! É, vou dizer assim, é uma frase que dá assim, sabe, assim, vou dizer assim, é só aquele imperador maluco. Porque, vamos dizer assim, é evidente que o mundo está dividido, o mundo está insatisfeito, as populações estão se mobilizando, porque a ordem mundial só interessa muito pouco. Então, vamos dizer assim, e quem mantém essa ordem mundial, sim, aí é a tropa americana. Ou seja, o Biden quer dinheiro para isso, quer que a população do mundo se sacrifique, dê dinheiro para os exércitos americanos continuarem mantendo a ordem mundial. Olha, desculpa, vou dizer assim, eu vi isso e falei, não, peraí, eu acho que ele está em campanha, eu acho que é uma declaração eleitoral, ele quer falar que ele defende a grandeza americana, isso não pode ser levado a sério. Agora, quem vai? Em plena, numa tragédia como a que tem em Israel, um ato que o mundo inteiro condena e fala isso, ele pode estar achando que isso aí pode ter alguma serventia, né? E aí, Florestan, quer dizer, enquanto, na verdade, os Estados Unidos proclamam essa liderança, né, o mundo do BRICS vai avançando, a Dilma se encontrou ontem com o Xi Jinping, houve o fórum lá dos 10 anos, né, do Cinturão da Rota, enfim, quer dizer, parece que realmente, a gente está assistindo realmente ao choque entre duas realidades paralelas, né, quer dizer, a realidade do Império em decadência e de um novo mundo em ascensão, diga. Acho que é isso que está ficando cada vez mais claro, né? O desespero do governo norte-americano em preservar o poder que ele sempre teve a partir do fim da Segunda Guerra Mundial. Ele está vendo isso escapar pelos dedos e eu, para te falar a verdade, eu fico preocupado, viu, Léo? Porque
Eu acho que os norte-americanos, né, os estadunidenses, os governos dos Estados Unidos, eles vivem em função das guerras, inclusive por conta da indústria bélica. Eles necessitam alimentar a indústria bélica e agem sempre com interesses econômicos em áreas que têm alguma riqueza. Ali no Oriente Médio é sabido, né, o que interessa a eles é o petróleo. E aqui na América do Sul também, né, quando o Brasil descobriu o pré-sal, e a Venezuela, né, um dos grandes produtores de petróleo do mundo. E eles se movimentam sempre para proteger e ampliar o poder sobre essas riquezas. E você vê que eles foram os únicos países no mundo a disparar duas bombas atômicas, né, contra pessoas, contra seres humanos. E eu acho, eu temo que a gente ainda, o mundo ainda vai assistir esse império em decadência, colocando em risco a segurança da humanidade. É, já está, né? Já está. A gente já está vivendo essa destruição e muita gente morrendo por conta dessa liderança estadunidense. Bom, já li aqui acho que todos os comentários. Alex, tinha um outro tema que você queria trazer também, que era a questão do Pacheco, né? O Pacheco sinalizando que vai votar a restrição dos poderes ao Supremo. Quer dizer, então, não é só a questão da anistia proposta pelo Mourão aos golpistas, mas também tem o enquadramento do Supremo pelo Rodrigo Pacheco, presidente do Senado. Diga, Alex. Essa questão da anistia não vai prosperar. Mas o Pacheco, mas a PEC das restrições ao Supremo, sim. Ontem teve uma reunião dele com juristas e tal, discutindo, né? Discutindo isso aí. Né? É uma interferência? Pode, não pode? Claro, isso é o Senado... pode, né, votar uma PEC, né, o que eles querem com essa PEC? Eles querem, primeiro, que as decisões ou leis propostas pelo Executivo, pela Câmara, pelo Senado, não possam ser derrubadas monocraticamente por um ministro do STF, sim pelo plenário. Né? É isso. Então, não é que o STF não vai dizer absolutamente não. É o plenário que tem que se manifestar, isso é isso que eles querem. E também a respeito dos prazos, né, de vistas, né, que hoje o prazo não é indeterminado, né, para as vistas, e o Senado quer regular isso aí. Agora, embora não seja assim, né, para que isso, né? São questões que o STF tem que resolver, né? Agora, isso aí vai para a Câmara, né? Isso é uma iniciativa do Senado, vai para a Câmara e tudo indica que o Arthur Lira, que não quer problemas, não quer tretas com o STF, vai engavetar isso aí também, porque, né? A grande questão realmente foi no marco temporal, né? O STF decide que é inconstitucional, vem o Senado e aprova o marco temporal. Isso aqui é gravíssimo e a bomba está no colo do Lula, né? Aliás, ele vetar ou não, eu acho que ele tem que vetar, porque se ele assinar uma lei inconstitucional, pode até sofrer impeachment. Ele tem que seguir a ordem constitucional, né? Então, essa aí, voltando ao Pacheco, essa PL, né, que já vai ser relatada pelo Espiridião Amin, e etc., eles disseram ontem que vão votar em novembro. Vão votar em novembro, começam festas, e o Lira vai engavetar isso aí. Falou no Lira, o Lira está na China. Levou uma comitiva de deputados, ano que vem são 50 anos de relação. Brasil-China teve uma comitiva parlamentar. Robinson Sobreiro está dizendo, antigos generais são maçons brucutus, raiz pró-Estados Unidos. Tarso Breno, exército, milícia, Bozo, Múcio, Estados Unidos, exército, anistia, não tenhamos ilusões. Enquanto formos lenientes, a milícia ganhará armas do exército. Né? Brasil se tornando um país extremamente violento. Tem uma notícia que eu acabo de receber de um juiz que foi assassinado em Pernambuco a tiros, presidente do Supremo prestando solidariedade.
O nome dele é Paulo Torres Pereira Silva, 69 anos, assassinado ontem em Pernambuco. É, Paulo, você quer comentar algo sobre essa questão do Rodrigo Pacheco ali, quer dizer, reduzindo os poderes, pautando, né, a redução de poderes do STF? Olha, a Constituição é clara, gente. Ela estabelece ao Supremo o papel de guardião da Constituição. Isso está lá, de modo explícito. O que o Arthur Lira está querendo fazer é questionar a ordem constitucional. É um movimento golpista. Por quê? Porque o Arthur Lira, quem ele representa? Arthur Lira, o Pacheco, o que eles representam? Eles representam justamente o bolsonarismo. Representam aqueles que esse movimento, expressam esse movimento, que contesta aquelas garantias. Uma delas é o Supremo. Se está na Constituição que o Supremo cabe ao Supremo a garantia da Constituição, cabe ao Supremo, gente. E vamos dizer assim, eles querem que encomendar uma mudança? Eles querem o quê? Eles não aceitam o quê? Eles querem essa maioria eventual que eles conseguiram, que nós sabemos, fruto da corrupção, fruto de tudo aquilo que foi herança bolsonarista, que eles deram uma maioria absurda, absolutamente casual, bem delimitada, para fazer as mudanças que eles interessam. Inclusive isso é inaceitável. O Supremo tem uma decisão, está tomada, gente. Está tomada. E é uma decisão madura. Sim, o marco temporal tem que ser respeitado. Ponto. É isso, gente. Obrigado a vocês. Vou chamar aqui o Luiz Costa Pinto com a Daphne e vamos dar sequência. Obrigado, abraço. Valeu, obrigado. Bom dia. Trazendo aqui já a Daphne e o Luiz Costa Pinto com uma notícia nova. Bom dia, Daphne, tudo bem? Bom dia, Léo. Bom dia, Lula. Bom dia, comunidade 247. Tudo bem? Bom dia. Tudo bem, Lula? Tudo bem, Atushi. Isso. A notícia nova é que a Polícia Federal está nas ruas por ordem do ministro Alexandre de Moraes, cumprindo 25 mandados de busca e apreensão, 2 de prisão, de policiais federais e agentes da ABIN, que, durante o governo Bolsonaro, usaram um software intrusivo nos aparelhos de comunicação de jornalistas. Olha só, diversos jornalistas brasileiros. E esses aparelhos de geolocalização usados indevidamente pela ABIN e pela Polícia Federal davam ao governo federal, no período do Bolsonaro, a exata localização dos jornalistas, jornalistas profissionais. Ou seja, o Bolsonaro, com o seu braço operacional de ABIN e PF, ele perseguia, ele coagia jornalistas. Não, isso é gravíssimo. É gravíssimo. Eu só queria fazer um comentário, que provavelmente isso aí vai atingir um deputado federal, que é o deputado Ramagem, que foi o diretor da ABIN. Exatamente. Hoje é deputado, e provavelmente foi quem facilitou esse esquema. Provavelmente porque é um bolsonarista. Olha, não foi divulgada ainda a relação de quem está sofrendo busca e apreensão, mas o que se fala é que ele está entre os alvos. É isso. Gente, eu vou sair aqui, vou estar escutando vocês, mas desejo aí uma boa sexta-feira. Valeu, abraços. Valeu, abraço. Léo. Não sei se o Léo já leu todos os comentários aqui, vou perguntar onde ele parou e depois eu atualizo, Lula. Mas, como você disse, Lula, são 25 mandados de busca e apreensão e 2 mandados de prisão preventiva, além de medidas cautelares diversas da prisão nos estados de São Paulo, Santa Catarina, Paraná, Goiás e Distrito Federal. Isso é muito grave, como você... Não, isso é de uma gravidade ímpar, Daphne, Porque a gente assistiu aqueles arreganhos constantes do Bolsonaro e de alguns ministros dele, de alguns militares do governo dele, contra a imprensa. A gente viveu esse período de perseguição ao trabalho profissional da imprensa. A gente testemunhou o desprezo
com que a imprensa era tratada naquele período do Bolsonaro. Agora é o seguinte, o ministro do Supremo Tribunal Federal, Alexandre de Moraes, em cima de uma vasta coleção de evidências de que havia uma perseguição formal dentro da Agência Brasileira de Informações e da Polícia Federal, determina uma operação de busca e apreensão com 25 mandados, dois deles de prisão e diversas medidas cautelares contra órgãos, departamentos da própria BIM, da Polícia Federal, policiais federais e certamente alguns que se converteram em políticos, como é o caso do Ramagem, como lembrou o Atush aqui, que dirigia a BIM no período em que foi usado esse software. O software se chamava First Miles, né? É um software americano, intrusivo, que era colocado de maneira indevida, né, nos aparelhos de smartphone nossos, de jornalistas. Ele era colocado como se fosse um vírus, né? E passava a dar a geolocalização em tempo real dos jornalistas que o governo queria monitorar, né? Isso, né? Comprovada a culpa e a determinação de uso do Bolsonaro, que certamente se comprovará, claro, cadeia. Sabia. É cadeia, né? E se o Ramagem, por exemplo, né, que estava à frente da ABIN, ou o Augusto Heleno, o Nano General, tiverem participação nisso, é cadeia. Eu lembrei aqui de várias coisas enquanto você falava. Lembrei da equipe de transição lá no Banco do Brasil, aí em Brasília, onde tinha aquela briga para a BIM ficar ali, tinha os computadores e eles, as pessoas. Não me lembro se você participou, o Florestan, eu acho que participou, da equipe de transição, e tinha essa briga para tentar tirar a BIM lá de dentro, porque a gente já imaginava que estava sendo, digamos assim, espionado. Me lembrei disso, me lembrei também de uma conversa que eu tive com um político alagoano, onde ele falou para mim, Daphne, eles estão, a gente não pode falar nada no celular, a gente tem que tomar muito cuidado com o celular, porque estão nos espionando. Ele falou isso para mim na época, e eu fiquei morrendo de medo, né? Porque não que meu celular tenha alguma coisa demais, mas, de fato, era governo Bolsonaro e esse político alagoano que conversava comigo, me falou isso. Enfim, me lembrei também do filho do Bolsonaro indo para Israel trazer, enfim, tecnologia de espionagem, essa coisa toda que a gente noticiou na época. Muito grave, Lula, e a gente vai ficar, então, esperando aqui para ver o desenrolar dessa operação e o que vai acontecer nas próximas horas, né? Então, daremos aqui as notícias a respeito disso. Lula, vamos mudar de assunto, então? Eu só não sei aqui onde que o Léo parou nos nossos internautas. Deixa eu ler aqui, com certeza, acho que ele não leu, da Rinalda. Damares apoiada por evangélicos diariamente nos púlpitos de igrejas neopentecostais, como aquela do tio pastor dela, pego com 290 quilos de maconha no avião da igreja evangélica quadrangular. Ela está falando do assunto anterior, que era justamente essa questão do roubo das armas e dos militares envolvidos aí em negócios escusos, né, Lula? Mas queria trazer para você comentar a questão da guerra e da diplomacia brasileira, né? A oferta ali, a resolução de tentar resolver a questão da guerra na Palestina não foi aceita. Como é que você vê agora? Como é que sai a diplomacia brasileira desse evento? Já foi convidada novamente para participar de outros eventos. Passo para você, então, comentá-lo. Perfeito. Daphne, a diplomacia brasileira está vivendo um momento esplendoroso, né, de confirmação da sua relevância, da sua importância e do seu profissionalismo depois de um período nefasto
dos últimos 4 anos sob Bolsonaro, sobretudo o período em que o chanceler brasileiro foi aquela figura ignominiosa, né, de Ernesto Araújo, que não poderia jamais ter sentado na cadeira do Barão de Rio Branco, no Palácio do Itamaraty. Né? E falo isso porque ontem à noite já, nós aqui no 247, no Boa Noite 247, nós contextualizamos o que estava acontecendo em relação à Venezuela e a esse acordo de eleição no ano que vem, eleição monitorada por organismos internacionais e delegações estrangeiras, sobretudo a brasileira, né, que levou à soltura de diversos presos, alguns considerados presos políticos na Venezuela, e ao levantamento das sanções comerciais e dos bloqueios dos Estados Unidos ao comércio com a Venezuela. Isso ontem foi divulgado pela imprensa tradicional brasileira como se fosse uma atitude extemporânea de boa vontade do Joe Biden, né? E nós já contextualizamos aqui no 247 de que isso se tratava de um período da construção da transição venezuelana feita pela diplomacia brasileira, pelo presidente Lula. Foi o presidente Lula quem convenceu o Maduro, o Nicolás Maduro, o presidente venezuelano, de fazer essa abertura, de marcar a eleição e de aceitar o monitoramento internacional. Né? Depois, ele colocou o tema para o Departamento de Estado dos Estados Unidos, que então aceita fazer o desbloqueio comercial e a reintegração da Venezuela, tudo olhando para uma transição democrática que se dará na eleição de 2024, né, que ocorrerá sob os padrões, né, internacionais e com monitoramento internacional. Né, isso distensionou aqui regionalmente. Né? Isso na mesma semana em que o Brasil é protagonista na construção de uma saída, de um cessar-fogo inicialmente, de uma evacuação humanitária, né, das zonas de conflito, de guerra no Oriente Médio, em Israel, na faixa de Gaza, né, mas, sobretudo, da construção de uma paz minimamente duradoura na região para que você reconheça o Estado palestino, assim como o Estado de Israel, e você costure uma solução de longo prazo. O Brasil teve a sua proposta vetada apenas pelos Estados Unidos no Conselho de Segurança, mas foi um avanço diplomático muito grande, está trabalhando numa segunda proposta, foi convidado pela primeira vez, nesse caso, para uma reunião de cúpula árabe que ocorrerá amanhã no Egito. O presidente Lula não pode ir por razões óbvias de saúde, ele se recupera da cirurgia, mas o Brasil mandará sua delegação, que terá lugar de fala lá dentro para a construção de uma saída, né, para essa guerra que já matou mais de 5 mil pessoas. Né? Estima-se que 40% ou 45% deles, crianças e adolescentes, que já matou 19 jornalistas em 14 dias de conflito. Né? Que matou médicos, matou oficiais da ONU, né? É uma guerra devastadora, desumana, né? E o Brasil está com esse protagonismo que já vinha experimentando também na construção de uma saída para a guerra Rússia-Ucrânia.
Né? Então, o Brasil, nesse primeiro ano de mandato do presidente Lula, não só por essas questões, mas porque estamos de volta ao centro da mesa de debate sobre transição energética, recuperação ambiental, novas fontes de energia, pegadas de carbono. Né? O Brasil sediará a COP30 em Belém em 2025. Então, o Brasil veio com tudo de volta. E nesse caso, né, do palco de negociação internacional por acordos de paz nos conflitos que estão em curso no mundo, é inédito, de forma inédita, né, e isso dá uma dimensão muito relevante ao país. Perfeito, Lula. Lula, deixa eu fazer um pequeno intervalo aqui para a gente agradecer ao pessoal que está nos acompanhando. O Adriano Barbosa, ele diz: parabéns pelo programa, acompanho aqui desde Buenos Aires. Daphne, gostaria de enviar uma informação importante. Há um e-mail de contato, por gentileza. Obrigado e parabéns à dupla. Obrigada, Adriana. Olha, Adriano, o e-mail é contato@brasil247.com.br, é o e-mail geral. Se você quiser mandar diretamente para mim, é o meu nome, daphne@brasil247.com.br. Então, muito obrigada. O Tarso Breno diz: bom dia, dupla maravilhosa. O governo, já que não quer bater de frente com Lira e Pacheco, vamos trabalhar em eleições. Um prefeito, dois deputados federais, disse ele aqui. Cleufe Inês da Silva, as eleições da Venezuela já não tinham acompanhamento de observadores internacionais? Pergunta. E o último aqui é o do Carlos Alberto Veloso Lopes e as investigações da lista antifascista da ABIN. Os bolsonaristas ainda estão no governo e continuam usando a lista? Os aeroportos usam a lista? Foi assim que souberam a chegada do irmão da Sâmia, onde estava Zanin e Barroso? Ele pergunta. E aí, só fazendo uma correção, Lula, porque a gente disse aqui que o software First Mile é americano, mas é da empresa israelense Cognite. Acho que é assim que se pronuncia, tá? Só para fazer essa correção. Não, mas acho que nós falamos que era estrangeiro, não falei que era americano. Que era, não, só, não sei. A gente recebeu essa correção aqui para fazer no ar. Não tem problema. Mas para não errarmos. Mas ela pergunta aqui, a Cleufe Inês da Silva, se as eleições na Venezuela já não tinham acompanhamento de observadores internacionais. Não, acho que tinham. Não, teve acompanhamento. Em alguns casos, houve conflito nesse acompanhamento. Parte dos observadores internacionais, em algumas eleições, em alguns pleitos, parte deles foi impedida de entrar na Venezuela, outra parte desistiu de acompanhar. Então, houve uma tensão. Não é que não havia um acompanhamento como as eleições brasileiras, as eleições colombianas, as eleições peruanas, as eleições na Costa Rica, as eleições na Argentina, né, no Uruguai, não havia esse tipo de acompanhamento. As eleições na Índia, né, que também tem esse tipo de acompanhamento. Não era da mesma forma, houve crise, houve impedimento na entrada de alguns desses observadores internacionais em determinados pleitos na Venezuela. Tá? A outra questão sobre os aeroportos, né? As listas de entrada, elas existem. Agora, elas são administradas pela Polícia Federal, né? Sob determinação do Ministério da Justiça. Então, eu não sei quais são os critérios de entrada, e aí tem um critério internacional também para a execução dessas listas. Perfeito. Só lendo aqui o último superchat do nosso querido amigo Carlos Alberto, a lista antifascista da BIM foi enviada às empresas de viagens aéreas, perguntou, né? Lula acabou de falar sobre isso. O cara que agrediu Moraes estava no aeroporto, mas viajou para o Brasil depois. Não, mas nesse caso aí a agressão se deu no momento em que ele estava no aeroporto, não existia nenhum mandado contra ele quando a agressão estava acontecendo. Ele embarcou na sequência, né, com a mulher dele, que também foi agressora, né, e desembarcou, né,
no Rio, acho que em São Paulo, mas ao desembarcar não existia ainda nenhum mandado, nenhum expediente que o impedisse de desembarcar e de ir para casa. Então, essa foi a questão jurídica daquele momento. Perfeito, Lula. Lula, essa notícia da Polícia Federal investigando a quadrilha da BIM, né, que monitorava jornalistas brasileiros, nos pegou aqui de supetão. Então, a gente não vai ter... a gente tinha preparado para falar sobre a Argentina. Daqui a pouquinho eu vou ter quase meia hora para falar sobre a Argentina com a Márcia Carmo. Queria trazer para você, ainda nesses minutinhos, antes da Márcia entrar, a pauta da economia, reforma tributária, né? Como é que você está vendo essa questão do que está... Como disse a Tereza, né, ainda muita coisa que precisava andar no Brasil, que não andou, que está parado, recesso branco, como disse a Tereza. Como é que você vê essa pauta da economia, da reforma tributária e riscos fiscais, Lula? Olha, Daphne, o governo está sendo vítima de chantagem, né, tanto na Câmara quanto no Senado. Na Câmara, a chantagem é organizada e coordenada pelo presidente da Câmara, Arthur Lira, que cria as pautas-bomba, cria as minas que vão explodir aos pés do governo e depois dá o mapa do caminho, vende o mapa do caminho, né, para você desmontar esse terreno minado, né, de acordo com as nomeações das pessoas que ele quer. Né? Esse é um dado, mas não há neste momento nenhum assunto muito relevante do ponto de vista econômico na Câmara. Há no Senado. O Senado está com a reforma tributária nas mãos, né, que recebeu já votada da Câmara em 2 turnos. Está com o senador Eduardo Braga, do Amazonas, como relator. O Eduardo Braga tem historicamente na política uma pauta pessoal de defesa da manutenção do status quo da Zona Franca de Manaus, que é um entreposto de produção e um entreposto comercial que é sustentado a partir de isenções fiscais. Eu particularmente acho o sistema, o mecanismo de Zona Franca de Manaus muito relevante, não apenas como uma política de isenção tributária, mas, sobretudo, como uma política de desenvolvimento regional que ajuda a sustentar empregos na região norte e que é muito importante, muito relevante para as políticas de desenvolvimento sustentável no norte, né? Agora, o Eduardo Braga, tirando esse aspecto, está querendo reinventar a roda, né, em diversas questões internas da reforma tributária e que colidem com o que o governo quer. Ele está pretendendo fazer alterações no relatório que repercutem, que impactam na receita e na despesa de governo a médio e a longo prazo. E o ministro Fernando Haddad e a ministra Simone Tebet também, que, aliás, é do mesmo partido do Eduardo Braga, estão dizendo que isso não pode ser feito. Primeiro, porque vai atrasar a reforma. E o ideal para cumprir os compromissos do governo brasileiro, feito com órgãos internacionais e feitos aqui dentro com o próprio governo, compromissos de arrecadação, né, é preciso que a reforma seja aprovada no Senado até o fim desse ano, com 2 votações, ou seja, com os 2 turnos, e sem alteração do texto que veio da Câmara dos Deputados. Né? Essa construção política está travada. E, nesse caso, os negociadores internos do governo no Senado, o senador Jax Wagner, o senador Randolph, sobretudo, esses dois, que são as lideranças do governo, não estão funcionando a contento nessa negociação. Não estão funcionando a contento e não estão conseguindo convencer o senador Eduardo Braga
de que ele precisa levantar, né, de cima do relatório no qual ele está sentado e fazer com que ele caminhe. E, em paralelo a isso, há toda uma disputa de poder dentro do Senado que envolve o senador Davi Alcolumbre e o senador Rodrigo Pacheco, ambos já pensando na sucessão interna no Senado Federal, né? Então, Daphne, esse é um problema de governo, esse problema impacta na administração do dia a dia do governo brasileiro, né? Esse problema impacta no que o governo está programando para o próximo ano e impacta no resultado fiscal do governo brasileiro, né? É preciso que, nesses últimos dois meses do ano, o governo se concentre no destravamento dessa pauta. E o ministro Fernando Haddad está pronto para acampar no Senado a fim de executar isso. Perfeito, Lula. Lula, obrigada. Boa sexta-feira para você e boa continuação de trabalho, né? Porque ainda não acabou para você. Obrigado, Daphne. Vejo que a Márcia vai subir já já. Deixo um beijo aqui para ela. Ontem conversamos no Boa Noite, junto com o Diego Brandi, né? E a Daphne tem um fim de semana de muito trabalho, muita expectativa com essa eleição argentina. Até logo. Obrigada, Lula. Trazer aqui a Márcia. Ele falou Daphne, mas acho que ele queria dizer Márcia. Bom dia, Márcia. Bom dia, querida. Bom dia, pessoal. Tudo bem? Tudo bem. Na verdade, quem vai ter muito trabalho esse final de semana é você. E muita expectativa, né, Márcia? Porque não está fácil para os argentinos, né? A gente está vendo aí o Milei forte, né? Bom, eu queria primeiro te passar para você dizer o que aconteceu de atualização da tua última aparição aqui no Boa Noite para Agora. O que você traz para a gente de novidade em relação aí à Argentina? Bom, as campanhas terminaram, né? Ontem foi o último dia de campanha. Na quarta-feira, o Milei tinha feito o encerramento da campanha dele, com um show, um espetáculo que a gente já comentou, falando palavrões contra jornalistas, contra os opositores, um aliado dele criticando o Vaticano, dizendo que a Argentina deveria romper relações com o Vaticano. Ontem, Milei desmentiu que não vai romper relações com o Vaticano. E foi ontem o último dia de campanha dos candidatos Sérgio Massa, que é o ministro da Economia, e da Patrícia Burit, que é a representante do macrismo, ex-ministra da Segurança do Macrismo. No caso do Massa, ele ontem ratificou um discurso, alguns dizem do medo, alguns dizem do alerta, porque ele disse, olha, atenção, se o Milei ou a Burit, se o Milei ganhar, as universidades vão ser privatizadas. A passagem do ônibus, do trem, etc., o preço da passagem vai se multiplicar. E nós vimos, eu vi ontem, em estações do metrô, cartazes com o preço, até anotei o preço, um cartaz que diz assim, o trem com Massa, o preço da passagem do trem com o Sérgio Massa, que é o ministro da Economia e candidato do governo, hoje 56,23 pesos. Com o Milei, 1.100 pesos, que iria para 1.100 pesos. Com a Burit, também para 1.100 pesos. Ou seja, multiplicaria muito o preço, porque hoje o governo participa muito no preço final das passagens, do transporte público. Então, isso teve ontem uma campanha do Massa muito austera, sem muito entusiasmo, ou seja, os candidatos não estão... não está tendo assim, multidão na rua, né? Isso que a gente já comentou. E a Burit dizendo, no discurso dela, dizendo cuidado, porque se o Massa continuar, a inflação vai continuar subindo, a Argentina vai continuar numa situação cada vez mais complicada, e o Milei, quase faltou chamá-lo de louco, o Milei tem umas ideias completamente fora de sentido. Para completar isso, tem um filósofo francês
eu nunca sei dizer bem o nome dele, desculpe, gente, é Guy Sommann. Ele, eu digo assim, mas como é francês, pode ser, né? Guy Sommann, é isso, eu imaginei, é. Ele mesmo. Ele foi professor do Milei, numas aulas que ele deu aqui no passado em Buenos Aires, e ele escreveu um artigo num jornal espanhol, no ABC da Espanha, de Madrid, e disse que, com todas as letras, Milei é louco. A Argentina entrará numa fase muito perigosa se ele chegar a ser eleito. E desenvolve por quê, ele justifica por quê. Ele explica, ele foi meu aluno, ele está trazendo para o debate economistas que hoje em dia as pessoas estão com muito cuidado em relação a ele, citou vários nomes, porque o Milei cita uma escola austríaca do fim do século passado e do início do século retrasado, na verdade. Já estamos no 21, Marcia, calma. De repente, né, passa tanto que a gente, né? Então, aí ele, o Guy Sommann disse, cuidado, essa escola austríaca que ele fala é passado, o Friedman também já é passado, foi aplicado no Chile, agora o Chile está tendo que rever todas as suas iniciativas em vários setores, etc. Então, é uma campanha que acabou, que a gente tem claramente um perfil de cada candidato, e a grande dúvida é se haverá ou não segundo turno, e domingo vai ser um dia super importante, super, gente, para a Argentina, para o regional, e pelo que a gente está vendo também, pelo comportamento da extrema-direita no cenário internacional. Perfeito, Márcia. Márcia, vou colocar aqui na tela uma notícia que a gente deu agora de manhã, que é justamente essa daqui. Há 3 dias da eleição presidencial e sem apresentar provas, Milei fala em fraude nas urnas, né? Ele tenta ali, assim como Trump e Bolsonaro, descredibilizar o resultado das eleições. Então, a gente já viu esse filme, né? Parece que está acontecendo na Argentina o que já aconteceu no Brasil, o que já aconteceu nos Estados Unidos, né? Mas está acontecendo de novo. Parece aqueles filmes que o cara fica preso no tempo e a cena acontece várias vezes, sabe? Você já viu esse tipo de filme? Mas queria que você falasse um pouco sobre isso. Ele está falando, ele está descredibilizando, mas, na verdade, todo mundo está com medo dele ganhar. Quer dizer, por que, que ele está fazendo isso agora? E o que está falando a opinião pública sobre esse tipo de discurso do Milei? Olha, o Milei, assim que saiu o resultado das primárias e que ele apareceu como favorito, surpreendendo todas as pesquisas de opinião, né? Porque ninguém todo mundo dava ele em terceiro e ele apareceu em primeiro, mesmo que apertado em relação ao Massa e a Burić. No dia seguinte, ele disse: fomos roubados em 5 milhões de votos, a diferença não foi apertada, ou seja, ele já ensaiava esse discurso de fraude. E aí, naquele momento, o argumento dele foi que eles não tinham fiscais suficientes. A Liberdade Avança, que é o partido dele, para vocês terem uma ideia, a bancada na Câmara dos Deputados é formada por 2 pessoas, ele e a vice-presidente, a candidata a vice-presidente dele. Eles não têm estrutura política partidária em termos nacionais, ele não tem um governador, um prefeito. É verdade também que ele ganhou em 16 das 24 províncias e ganhou nas primárias, tá, gente? Ganhou, inclusive, onde nem tem internet, no meio das montanhas de Jujuy, que é um lugar lindíssimo. Ele ganhou em lugares que ninguém imaginou. Então, agora a dúvida, isso foi só um puxão de orelhas, como a gente já comentou, ou isso é de fato será o resultado de domingo. Então, agora ele aumentou, ele intensificou as declarações que ele tinha feito um dia depois das primárias, dizendo que ele tem certeza que vai ter fraude. É uma cartilha, né? Ele vem seguindo uma cartilha que o Brasil já viu. E com um detalhe, aqui o voto é de papel. Então, os primeiros resultados só vão começar a ser
Imagina, vai ser um dia muito longo domingo. Os primeiros resultados só saem a partir de 10h30 da noite. As urnas fecham às 6. Agora, por que esse atraso também por parte do governo? Muita gente está questionando isso. Normalmente, as urnas fechavam às 6 e a partir de 7h30, 8, começavam a liberar os resultados. Aí, nas primárias, disseram que o resultado saía às 9 da noite, o resultado começou a sair quase 10 da noite, todo mundo criticando por que que o governo está demorando. Então, e começou a ser apontado ali, nas primárias, um monte de especulação, assim, ó, o governo vai perder e está segurando a liberar os resultados. Então, é um caldeirão. Milei já ensaiando que vai ter fraude, e, ao mesmo tempo, fazendo apelo que ele ganhe no primeiro turno, no discurso dele, na quarta-feira à noite, no fechamento do encerramento da campanha dele, ele dizia, vamos ganhar no primeiro turno, vírgula, palavrão, tá, gente? Tudo é um palavrão. Então, ele fazendo um apelo para que a eleição seja resolvida no domingo. Por outro lado, o governo aí que vai atrasar... Nunca foi 10h30 da noite, então gera também essa incerteza. Como o voto é de papel, não é voto eletrônico, demora mesmo, demora. Só que sempre no fim da noite de domingo já se sabia quem era o eleito. Vamos ver pelo jeito, pelo andar da carruagem, ou vamos saber quem é o eleito ou o mais votado, né? Porque o segundo turno, se tiver, vai ser dia 19 de novembro. Ou no fim da noite de domingo, ou madrugada, ou não sabemos. Verdade. Márcia, queria trazer aqui, colaborando com o que você acaba de dizer, né? Que é muito parecido o modus operandi do Milei, do Bolsonaro e do Trump, mas queria trazer essa notícia aqui também que a gente deu, sobre parlamentares bolsonaristas, deixa eu abrir aqui, parlamentares bolsonaristas que enviaram, elaboraram uma carta de apoio ao Milei. Deixa eu trazer aqui a notícia, é essa daqui. Então, foi um grupo de 67 parlamentares bolsonaristas que escreveram essa carta para o Milei. Ela vai ser entregue pessoalmente pelos deputados Rodrigo Valadares, do União do Ceará, de Sergipe, Marcel Van Hatten, do Novo, do Rio Grande do Sul, e Eduardo Bolsonaro, do PL de São Paulo, né, o filho do Bolsonaro. Essa carta ela é uma carta que tece críticas ao atual presidente argentino, Alberto Fernandes, destacando como um dos principais aliados do Lula, né, na América Latina. E ela menciona a crise econômica da Argentina, da inflação alta, enfim. Como é que você vê essa notícia desses parlamentares bolsonaristas escrevendo uma carta de apoio? Mais um sinal, né, de que Milei realmente é o Bolsonaro argentino, né, Márcia? Ele buscou essa identidade, o Milei, eu acho que mais ou menos desde o ano passado, antes mesmo das primárias, ele começou a elogiar muito o Bolsonaro, quando a campanha estava forte no Brasil, né? A gente não, enfim, estava no meio da campanha eleitoral, ele fazia elogios ao Bolsonaro e dizia que torcia para que o Bolsonaro fosse reeleito. E nessa semana, o Bolsonaro gravou um vídeo também de apoio ao Milei. Então, é uma campanha... As situações são tão diferentes entre os dois países, mas os bolsonaristas e o Milei estão decididos a ter publicamente uma identidade própria. Mas são países muito diferentes, gente, com situações muito diferentes. Inflação, realmente, isso é 138% em 12 meses até setembro, segundo dados. Opa, a Márcia caiu, mas ela já levantou. Foi rápido? Foi rápido. Você falava da questão econômica da Argentina, né? Pois é, uma inflação
Isso aí é um problemão pro Massa, né? 138% em 12 meses. Essa semana saíram dados ontem, as pessoas começaram a acelerar a retirada de depósito, com medo do Milei, com medo do que vai acontecer, porque como ele fala em dolarização, as pessoas estão tirando o depósito que elas têm, ou em peso ou em dólares, que aqui você pode ter nas duas moedas. Elas estão fazendo retirada. Voltaram a correr para o dólar ontem, que voltou a disparar. Então, o cenário econômico não é favorável ao governo, mas eu estava comentando, acho que tem um exercício enorme do Milei e de setores do bolsonarismo para que eles sejam uma irmandade, para que sejam uma união, uma identidade. Mas eu acho que é bem diferente, só que o Milei busca essa identidade. Para um detalhe só, gente, no dia do debate aqui em Buenos Aires, que eu fui lá no meio da militância, né, eu fui entre os militantes para acompanhar ali. Os meninos, falo meninos porque a maioria era de meninos, não de meninas, enfim, essa questão binária é complicada, mas era isso, né? Todos com o boné, sabe aquele boné do Trump Sim. Que o Bolsonaro também usou, que é de um time dos Estados Unidos? Eles estavam com o mesmo boné e tinham uns com um boné que dizia assim, Argentina Great Again, que é como a América, né? American Como Great Again. o O slogan do Trump. Trump, é. Isso. Então tem um exercício aí da extrema direita de estar no mesmo, estarem juntos, e são os países diferentes, situações diferentes. O Brasil tem outro cenário muito diferente, mas Milei fica orgulhoso quando ele diz que Bolsonaro o apoia, quando ele diz que Eduardo Bolsonaro é amigo dele, ele fica orgulhoso, orgulhoso disso. Nos últimos dias, ele até nem tem falado, que é chamativo. Ele tem falado mais sobre as questões da Argentina do que do questões externas. Se bem que, no dia do ato que ele fez de encerramento de campanha, um dos principais intelectuais, que ele diz que é o intelectual referência para ele, falou que era hora de romper relação com o Vaticano, como eu comentei. E aí ele disse: não, não, gente, calma aí, calma aí. Mas não mudou, não mudou nada em relação a romper relação com o Brasil e a China. Não mudou nada em relação ao que ele disse quando a Bloomberg fez uma entrevista, a agência de notícias americanas, né, americana, fez uma entrevista com ele e perguntou como vai ser sua relação com o presidente Lula. Como será ele? Vocês vão ter uma relação, né? Tipo assim, uma relação política e tal. Ele, não. Você não vai ter relação com o Brasil? Não. Não, não, não. Desconcertante, Tipo assim, como o como Brasil? isso não fosse importante, né? Como se isso não fosse de suma importância, por exemplo, a Argentina, né? Ele liga o não tô nem aí e pronto, né? Que era o que o Bolsonaro fazia também, né? Exatamente o que o Bolsonaro fazia, né? Isso. Isso, um analista. Fala você. Não, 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 não. Eu ia ler, na verdade, a pergunta do Lucas, mas mais completa essa questão. É, não, eu acho que eu comentei já, né, que um analista com quem eu falei disse: se Milei for eleito, ainda falta a eleição, né, gente? Ou no primeiro ou no segundo turno, a Argentina entraria para o BRICS a partir de janeiro, com forte apoio do Brasil, que foi o que nos disse, inclusive, o chanceler Santiago Cafiero, também já comentei isso, mas só para ratificar a importância. E o Milei disse que, se foi eleito, a Patrícia Bullrich disse também, não quer a Argentina no BRICS. Ou seja, seria uma relação muito complicada. Quando ele, segundo os analistas aqui, se ele foi eleito, quando ele sentar na cadeira presidencial, se ele foi eleito, ele vai ver que não é tão simples. Então, é provavelmente um discurso mais de campanha do que da realidade, porque o Brasil é o principal sócio comercial da Argentina. É verdade, Lula e Alberto Fernandes são amigos. E Alberto Fernandes está num fim agônico, de uma agonia, ou seja, quase não aparece. Mas, apesar disso, o Massa tem diálogo com todos os setores, admira o Lula, admira Celso Amorim, tem diálogo com o Haddad, diálogo frequente com o ministro Haddad. Mas tem o problema da inflação no caminho, né?
Essa pauta da economia é importantíssima em todos os países, né? É onde as pessoas sentem no bolso, né? Não é à toa que aqui a queda da ditadura militar começou com aquele movimento contra a caristia, né? Isso engaja muito a população, né, Márcia? Márcia, tem uma pergunta aqui do Lucas que eu achei bem interessante, separei aqui. Ele pergunta se o Milei faz uma aproximação com os neopentecostais, que foi o que o Bolsonaro fez aqui no Brasil, né? Pois na Argentina essas empresas, entre parênteses, igrejas, quase não existem. Você tem alguma notícia sobre isso? Você tem algum conhecimento? Sim, essa pergunta é super importante. Ratifica o que a gente está falando sobre a diferença de cenários. Aqui as igrejas pentecostais não têm uma presença no Congresso Nacional, não tem a bancada evangélica, ou a bancada ruralista, ou a bancada do campo. Não existe na Argentina. O setor agro até tem tentado formar uma bancada, mas não existe. A mesma coisa dos evangélicos. Então, e a outra coisa também, os militares, a relação é muito diferente. Você falou da ditadura, né? A Argentina teve uma ditadura que foi de 76 a 83, que foi toda a ditadura horrível, e a da Argentina é apontada como uma das piores da América Latina. E nesse período de ditadura da Argentina, a economia, foi a mesma coisa, quando a economia começou a entrar água e começaram a ter pessoas sequestradas, desaparecidas, centros de tortura sendo revelados pela imprensa estrangeira, porque a imprensa local não podia, estava censurada. E quando veio a Guerra das Malvinas, que o governo da ditadura inventou para tentar ter o apoio popular, e quando a Argentina perde para a Grã-Bretanha, foi aí o fim, realmente, acelerou o fim da ditadura e a retomada da democracia com a eleição de Raul Alfonsín em 1983. Agora, Milei, para vocês terem uma ideia, voltou a circular um vídeo que ele gravou há uns 3 ou 4 anos, que ele dizia que um dos prazeres dele era pegar um boneco que ele comprou e ele botou um rosto do Alfonsín, que é o símbolo da democracia aqui na Argentina, e bater no boneco. Ele disse, isso é minha terapia. E aí o entrevistado falou assim, nossa, por quê? Ele disse, porque ele foi o rei da hiperinflação no país, ele não merece o meu respeito. Então, isso também entrou no debate agora sobre a valorização da democracia. Só que nas pesquisas qualitativas, entre os jovens de 16 a 24 anos, essa não é uma preocupação. A preocupação é, eu quero ter emprego, eu quero ter uma economia, enfim, quero comprar minha casa, não tenho crédito, quero comprar carro, não tenho crédito. Então, estamos no meio dessa ebulição. Não sei se eu te respondi. Não, acho que sim. Acho que você respondeu a mim, ao Lucas também, muito importante. E, Márcia, deixa eu agradecer ao Clides, que diz assim, Márcia, que tal a Argentina nos dar o Borges por urnas eletrônicas e plano real? Gente, eu adoro o Borges também. E sabe que eu entrevistei um cara que ele foi... quando o Borges começa a perder a visão... Ele conheceu um adolescente numa livraria e esse adolescente passou a ler para ele. Esse adolescente, ele virou o diretor da Biblioteca Nacional aqui, hoje ele mora no Canadá, e eu o entrevistei. E aí, ele é um homem hoje de mais de 70 anos, e ele disse assim, eu troco Borges pelo Machado de Assis, ele falou. Oh. E depois ele disse, não troco não, eu quero os dois como Prêmio Nobel de Literatura. Foi uma entrevista assim... inesquecível. Mas o plano real faz falta aqui, sim. Só uma curiosidade, né? Nas bibliotecas municipais, de bairro, porque cada bairro tem biblioteca lá, pelo menos onde eu morava, no Canadá. E você entra na biblioteca da esquina ali, que é a biblioteca da cidade, tem várias, e você consegue achar Machado de Assis, tá? Ai, e Borges. Então é uma delícia, assim, para quem gosta de ler, como eu gostava. E meus filhos liam muito em português, porque tinha essa facilidade, porque tinha livro em português.
e em espanhol também, né? A Júnia diz assim: Deus tenha misericórdia de los hermanos. Verdade, mas olha, é, a gente está torcendo aqui pela Márcia e pelos hermanos não caírem nessa, né, Júnia? A Ana Inês diz: já ouvimos isso mesmo aqui, igualzinho. Beijo, 247, está falando dessas similaridades, né? Que são diferentes, mas são similares. E Bolsonaro. É verdade. Enfim, mesma cartilha. Mesma cartilha. Bom, o Adriano Barbosa, aí de Buenos Aires, diz assim: tem foto do Milei com Eduardo Bolsonaro, está sendo orientado e seguindo a cartilha, linha do Bolsonaro. Gente de estratégia nisso, não é uma simples coincidência, né? É isso. E o Carlos Alberto completa aqui: a agressão de Moraes foi no dia 14, o empresário chegou dia 16, são 12 horas de viagem e não embarcou no dia 14. O Carlos Alberto está dialogando, na verdade, com o Lula Costa Pinto, que foi o nosso assunto anterior. Márcia, queria te agradecer demais, ótimas análises, ótimas notícias, ótima cobertura e ótimo trabalho para você daqui para frente. Até domingo vai ser um árduo trabalho, como disse o Luiz Costa Pinto, né? Mas a gente está aqui, enfim, qualquer coisa você entra nos outros programas para dar novidades para a gente, tá bom? Obrigada. Bom, obrigada a vocês, gente. Bom dia e, bom, amanhã eu vou estar à tarde, né, com o Mário, e domingo também para dar as novidades daqui. Legal. Obrigada, Márcia. Daqui a pouquinho a gente está trazendo aqui o David. Deixa eu agradecer a todo mundo, pedir para o pessoal deixar o like e compartilhar a live. Agora sim, trazendo o David. Bom dia, David, tudo bem? Bem, bom dia, Daphne. Bom dia para você. Bom dia para todas e todos que estão conosco aqui no Bom Dia 247. Muito bem, David. David, vou colocar aqui uma notícia, não sei se você teve tempo de ler, né? Que está na home do 247, que é essa aqui: Petrobras eleva preço do diesel em 6,6% nas refinarias e reduz o da gasolina em 4%. Preço médio do diesel, as distribuidoras será diesel A, né? As distribuidoras será elevado em 0,25 por litro, de centavos de real, né? Para 4,5, segundo a companhia. Já o valor médio da gasolina vai cair em 12 centavos por litro para 2,81 reais. Queria que você falasse um pouco sobre essa mudança. Qual é a sua análise? Por que que isso está acontecendo? Explica para a gente aqui. Bem, Daphne, isso nada mais é do que um efeito de um problema que nós estamos sinalizando há algum tempo. O presidente Lula, desde sua campanha, ele fala sobre a necessidade de nós alcançarmos a autossuficiência no refino. Nós temos autossuficiência na produção de petróleo, porém ainda não temos no refino. Isso principalmente com relação ao diesel. Nós já tínhamos falado aqui anteriormente que no Brasil nós ainda importamos, em média, 20% de todo o diesel que nós precisamos para abastecer esse que é o oitavo maior mercado consumidor de combustíveis do mundo. Então, para que nós não tenhamos mais nenhum tipo de reflexo dos vetores internacionais, e aqui falando principalmente, Daphne, de preço do barril do petróleo no mercado internacional, e lembrando que estamos, infelizmente, com duas guerras, pelo menos as maiores, em andamento. Enquanto nós não resolvermos esse problema de autossuficiência do refino, ou seja, de zerar a necessidade de importação, a gente, infelizmente, vai ter esse reflexo ainda do mercado internacional. Nós temos sinalizado isso já há algum tempo, já estamos no mês de outubro. É importante que as obras da refinaria Abreu Lima, em Pernambuco, elas tenham um andamento rápido. Lembrando que a refinaria de Pojuca, refinaria Abreu Lima, ela é especializada em diesel. Então, nós entraremos ali com mais 150 mil barris de diesel por dia, que reduz já a importação. Resolve? Não, ainda não resolve.
A gente tem o complexo do Rio de Janeiro, o complexo petroquímico, que está sendo reduzido, infelizmente, para algo menor do que um complexo petroquímico que nós tínhamos ali no segundo mandato do presidente Lula, ainda sob a gestão do Zé Sérgio Gabriele. Mas ali já teremos uma ampliação também da produção de diesel. As obras nas refinarias já existentes para ampliação da sua capacidade de refino. Então, enquanto nós não resolvermos isso, a Petrobras ela ainda vai continuar importando derivados, e aqui estamos falando principalmente de diesel. Algumas importadoras ainda estão atuando no mercado nacional e esses repasses acabarão sendo feitos como foram feitos nesse de ontem. Somos, obviamente, contrários a isso, já tínhamos uma manifestação explícita com relação ao tema, mas se quer resolver, tem que zerar a importação aqui no país. Então, a expectativa nossa é essa, o presidente Lula já tinha falado sobre isso, a gente talvez ainda, Daphne, tenha uma necessidade de uma nova refinaria, porque mesmo com tudo isso que a gente está falando aqui, talvez a gente não consiga zerar o nível de importação, acabar com esse gap que a gente tem aqui entre oferta e demanda de derivados de petróleo no país. Então, talvez a gente tenha necessidade de uma nova refinaria. E aí o que nós estamos defendendo é que seja uma refinaria verde, uma refinaria que trabalhe com energias renováveis, uma refinaria que trabalhe com hidrogênio verde, combustíveis verdes, e que consiga aí zerar, de fato, esse gap que há entre oferta e demanda, principalmente de diesel, aqui no país. É bom sinalizar que temos uma necessidade muito grande, que infelizmente não conseguimos tê-la, atingi-la, que é da gente ter uma Petrobras 100% pública e estatal, que ainda não temos, o que faz com que, então, os acionistas privados da empresa eles continuem pressionando o acionista majoritário, que é o governo federal. Como nós temos dito, o governo é de ampla composição, o governo é em disputa, e nós precisamos, então, pressionar para que aquelas ações que foram apresentadas no programa de governo do presidente Lula elas possam ser colocadas em prática, seja pela Petrobras, seja pelas outras empresas públicas estatais, como Caixa, Banco do Brasil, BNDES, que tem a potencialidade de ajudar no financiamento de grandes obras, BNB e outras empresas públicas estatais brasileiras. Então, é algo que nós temos alertado há algum tempo, Daphne, que se não resolver o gap da importação, nós poderemos ter novos aumentos, infelizmente, caso o preço do barril do petróleo, principalmente, e custos de importação de derivados de petróleo, eles continuem aumentando, como nós temos visto aí por conta das duas guerras que estão ocorrendo. David, me lembro muito bem, no começo de 2020, de cobrir aqui, junto com a minha companheira queridíssima Andréa Truz, a greve dos petroleiros, onde vocês ocuparam o edifício sede da Petrobras. Um dos motes dessa greve, além do esquartejamento contínuo que a Petrobras vinha sofrendo, era o fechamento da Fafem do Paraná. Não é isso, se não me engano? Queria que você falasse um pouco sobre isso, né, já que você falou aí de uma luta sobre tentar, enfim, colocar mais refinarias, que a Petrobras seja 100% pública. Me lembrei da Fafem. Por que a Fafem do Paraná segue do mesmo jeito que estava antes? Indo completamente na contramão do que vocês defendem, do que o próprio governo Lula defende, pelo menos no seu discurso, né, durante a campanha e agora também. Por que não está adiantando essa questão? Por que a Fafem não está sendo retomada? Bem, Daphne, essa é uma importante pergunta, né? Aproveitar e mandar um abraço aqui para o companheiro Mãozinha. Falei com ele ontem, me ligando, beijo preocupado. Ele, um beijo aí para o companheiro Mãozinha. Preocupado aí com essa situação, ainda que você bem colocou, o companheiro Castelano, Santiago, Rosana, vários trabalhadores e trabalhadoras que a gente precisa lembrar que foram demitidos em 2020, após aquela greve que nós realizamos. Foram quase 1.000 demissões, dessas 400 trabalhadores e trabalhadoras que eram próprias da Fafem Paraná, Fábrica de Fertilizantes Nitrogenados do Paraná. Nós temos cobrado da gestão da empresa que haja um processo decisório mais célere com relação a esse tema.
Inclusive, nós divulgamos uma matéria na semana passada que teve até uma repercussão grande, e o 247 também trouxe para o seu portal esse tema, de uma cobrança que a FUP tem feito sobre a Fafem Paraná. E é uma pergunta, o título, né? Por que a Fafem Paraná ela permanece hibernada? Quais são os motivos, quais são os interesses que estão por detrás dessa letargia no processo decisório dentro da nossa querida empresa, que é a Petrobras? Então, nós temos ainda, Daphne, uma necessidade de importação de fertilizantes nitrogenados muito grande. Em torno de 85% de todos os fertilizantes nitrogenados que nós utilizamos aqui no país são importados. É importante destacar isso, porque quando a gente vê a potência, né, agrícola que o país é, seja da agroindústria, seja também da agricultura familiar, isso exige fertilizantes. Então, para a própria soberania alimentar, por tabela, para garantir a soberania nacional, é importante que o país ele reduza a sua importação de fertilizantes no país. Isso só vai ocorrer se nós tivermos fábricas de fertilizantes nitrogenados aqui no país e que, de preferência, sejam controladas por empresas públicas estatais. Então, nós temos a Fafem Paraná, que é verdade, está parada já há mais de 3 anos, uma unidade que demanda uma grande parada de manutenção, ou seja, uma intervenção grande nos seus equipamentos para que eles possam voltar a operar com toda a potencialidade que eles têm. Estimamos que esse investimento é razoável, né? Possivelmente aqui em valores acima de R$500 milhões. Mas se isso é importante para o Brasil, se isso já está sinalizado pela própria Petrobras, nós lembramos aqui das falas do presidente Jean-Paul Prates, lembramos das falas de diretores da Petrobras de que essa fábrica ela seria reaberta. Inclusive, com anúncio forte no Paraná, repercutido pela presidenta, grande companheira, que mandamos um beijo aqui, a nossa companheira Gleisi Hoffmann. Então, se tudo isso já foi feito, se há uma necessidade, por que não acelerar esse processo decisório? Essa tem sido a nossa crítica, Daphne. Porque, apesar do presidente da empresa ter se manifestado favorável à reabertura e anunciando ela, apesar de diretores da Petrobras estarem dando essa sinalização, o que infelizmente nós temos de informação e fica aqui em caráter de denúncia também, é que parte do corpo gerencial da Petrobras, abaixo dessa alta cúpula da administração da empresa, infelizmente ainda trabalha contra o programa de governo que foi aprovado pela população brasileira nas urnas. Isso é inadmissível. Se ainda temos, infelizmente temos, pessoas que estão com o modelo mental do governo anterior, essas pessoas elas precisam sair dessas funções gerenciais, porque elas atrapalham muito o andamento do programa de governo do presidente Luiz Inácio Lula da Silva. Então, nós não podemos aceitar, de forma alguma, que isso continue na Petrobras. Por isso, Daphne, estamos com alta expectativa para que agora, no Plano de Negócios e Gestão, PNG 2024-2028, seja aprovada, sim, a reabertura da fábrica de fertilizantes nitrogenados lá do Paraná e que a Petrobras ela volte a atuar no mercado, no setor de fertilizantes aqui no Brasil, com a Fafem Paraná, com a Fafem Mato Grosso do Sul e com a Fafem Bahia e Sergipe, que ainda estão arrendadas para o grupo Unigel, lá da Bahia. Para isso, mais uma vez, é necessária a pressão não somente da categoria petroleira, mas também da sociedade brasileira, porque, como dissemos, governo de ampla coalizão, dentro da estrutura da empresa, ainda gestores que não coadunam, absurdo isso, por sinal, não coadunam com o novo programa de governo que foi aprovado nas urnas. É verdade, David. David, a gente já bateu o nosso tempo aqui. Eu só coloquei aqui enquanto você falava, só para o pessoal ter uma ideia, né, do que saiu essa semana. O pré-sal da Petrobras tem um recorde de processamento de gás natural. Ela vem batendo recordes, então, sobre a gestão de Jean-Paul Prates. Quer dizer, a Petrobras é uma grande fatia aí, né, e esses acionistas privados
Na verdade, o que eles querem é dinheiro, é lucro, né? E por isso a importância de vocês, do movimento sindical também, defender o que, na verdade, é do povo brasileiro e não desses acionistas privados. Queria te agradecer demais, mais uma vez, o esforço de estar aqui com a gente às sextas-feiras, para estar defendendo não só o movimento que vocês fazem, mas também essa empresa que é importante para o Brasil, David. Daphne, agradecer mais uma vez pela oportunidade e destacar que nós, da FUP, a Federação Única dos Petroleiros e Petroleiras, né, temos um princípio muito sólido, que é praticado por nós, o da autonomia e independência sindical diante dos governos e diante dos patrões. Então, estamos sinalizando essas críticas construtivas no sentido de que decisões sejam tomadas de forma que vão ao encontro do que nós temos hoje no país, que é um novo governo, é uma nova Petrobras que precisa trabalhar para o Brasil e não para os acionistas minoritários dela. Então, essa disputa ela está posta, inclusive, Daphne, na negociação coletiva que estamos fazendo agora para retomar direitos dos trabalhadores e trabalhadoras, uma negociação extremamente difícil, atravancada. Estamos na segunda rodada de negociação, rejeitando a segunda contraproposta apresentada pelo RH da Petrobras e vamos caminhar de novo para a mesa negociação, na expectativa, mais uma vez, de nós resolvermos as coisas, os problemas, retomarmos os nossos direitos de forma negocial e mesa negociação, expectativa. Agora, se a realidade nos levar para uma mobilização, para um enfrentamento, que não estranhe os companheiros e companheiras, porque isso é da nossa vivência. É necessário que seja feito para que nós retomemos direitos antigos que foram perdidos ao longo do governo Bolsonaro. Então, só para destacar que a autonomia, independência sindical é princípio que a FUP, sim, não somente prega, mas pratica, e as pessoas poderão ver aí novos movimentos acontecendo a depender do que ande, né, na mesa de negociação, seja com relação ao acordo coletivo de trabalho, seja com relação a esses temas que aqui estamos tratando, de autossuficiência do refino, de retorno para a petroquímica fertilizantes, de utilização da riqueza do petróleo para o país e não para acionistas minoritários e estrangeiros, como ainda vemos. Reduziu os dividendos? Reduziu, mas ainda é alto se comparado com o que nós temos na realidade do setor de petróleo hoje. Daphne, agradecer pela oportunidade e desejar um bom final de semana a todas e todos. E um beijo aí para a companheira Tereza, que está aqui conosco. Obrigado aí, Daphne. Obrigada, David. Beijão. Comentário de Tereza Cruvinel. Bom dia, Tereza. Tudo bem? Bom dia, Daphne. Bom dia, comunidade 247. Estava preocupada, porque achei que você estava com dificuldade de entrar, né? Entrava um pouquinho, mas deu certo. Mas deu certo. Bom, Tereza, deixa eu agradecer a todos que enviaram o superchat aqui. O Adriano Barbosa perguntando se o David tem um contato. Pode mandar para o meu, que eu encaminho para o David. É Daphne, meu nome, @brasil247.com.br. Dagoberta Silva falando fora Milei, sorte para a Argentina. De fato, né? Essa questão da Argentina, que a Márcia tratou longamente aqui, é super importante. E vamos aqui acompanhar. Mais tarde ela deve aparecer novamente. Tereza, queria tratar com você mais uma vez, né, sobre essa guerra terrível. Queria que você falasse um pouco da expectativa global com a abertura da fronteira hoje, né? Como é que você está esperando isso? Que não aconteceu, né? Já não aconteceu. Já não aconteceu, já foi decidido, né? Então, a situação dos palestinos continua terrível, né? O Israel ameaçando invadir por terra Gaza, né? E também o Brasil, a ida do Brasil para amanhã na cúpula do Egito. Então, vamos falar sobre guerra e passo para você. Então, mais uma frustração, né? Das pessoas de boa vontade do mundo, né? Das pessoas que têm compaixão, né? Mais uma frustração depois daquele veto dos Estados Unidos que impediu a aprovação da resolução proposta pelo Brasil lá no Conselho de Segurança, né? Então, foi muito frustrante, mas o Biden lá na sua conversa, no seu conversê
com Netanyahu haviam acertado que hoje haveria uma abertura de fronteira ali na passagem de Rafah para o Egito. É, eu estava até explicando ontem, olha, isso não é o corredor humanitário, é uma promessa ali do Netanyahu, depois do encontro com Biden, supostamente o Biden aconselhou isso, mas não tem garantia, é diferente se tivesse havido uma resolução da ONU, né, que aí teria força do direito internacional. É, e o que eles prometeram acabou não acontecendo, né? Seria hoje de manhã, seria dada a autorização para a entrada de 20 caminhões de suprimentos humanitários, ajuda em alimentos, remédios, água, equipamentos e tal. É, então, nada aconteceu hoje em Gaza, né? A fronteira continua fechada, o povo palestino dentro de Gaza sofrendo com bombardeios e com a falta de tudo, né? Sobretudo a falta de remédios está dramática nos hospitais que restam depois daquele que foi bombardeado, e estão prometendo para amanhã. Mas é como a gente diz, isso é assim, promessa de Israel, não é, é diferente de uma solução pactuada internacionalmente, como teria sido se os Estados Unidos não tivessem vetado, né, a resolução brasileira, que teve o voto da maioria do Conselho de Segurança, teve o voto de 12 países, quando é necessário o apoio de 9 para uma resolução ser aprovada. Mas o poder de veto foi exercido, né? Lembrando que 5 países, né, Estados Unidos, China, Rússia, Inglaterra e França, têm esse poder de veto, que é um absurdo o mundo ser refém de 5 países, mas apenas um deles exerceu esse poder de veto, então acabou, né? Ficou-se aí nessa expectativa e ela não aconteceu, né? Bom, essa é uma coisa. Estatísticas mostrando, né, o aumento, assim, atualizando os números de mortos em Gaza, que são, né, mais de 4 mil, já morreram 1.500 crianças, já foram mortas mais de 1.000 mulheres, né? E a tragédia continua, bombardeios continuam, e a expectativa pior, né, é a de que a qualquer hora haja invasão por terra, né? Ontem, o ministro da Defesa de Israel, cujo nome eu me dispenso de falar, ele fez uma fala aos soldados ali, às tropas, dizendo, em breve, vocês estão vendo Gaza de longe, porque eles estão ali nas cercanias de Gaza, da fronteira, né? Vocês estão vendo Gaza de longe e em breve verão Gaza por dentro, ou seja, vamos entrar, né, e vão entrar estraçalhando, né? Vai ser o quê? Uma ocupação? E é uma ocupação que o Conselho de Segurança vai tolerar, né? Aí voltamos à questão do poder de veto. Se houver uma ocupação de Gaza, vai ser chamada uma reunião de emergência do Conselho, o Brasil vai chamar, porque está na presidência, para condenar. Mas tem os Estados Unidos, né? Tem o Biden dizendo que é a liderança americana que mantém o mundo unido. Mantém o mundo unido como? Ali, com duas guerras correndo assim, duas guerras sangrentas, e ambas alimentadas com recursos bélicos dos Estados Unidos, está, né, aí pedindo mais dinheiro para mandar mais apoio à Ucrânia e mais apoio a Israel. Que liderança é essa que mantém o mundo unido? O que os Estados Unidos fazem é alimentar guerras, né? Infelizmente. O que mais tem de notícias da guerra? Imagina, Tereza, só fazer uma reflexão aqui. Imagina, você falou mais de 1.000 crianças mortas em Gaza, né? Imagina se tivesse mais de 1.000 crianças mortas em qualquer país da Europa ou mesmo nos Estados Unidos. Nossa, ia ser assim, né? Iam anunciar como catástrofe, mas só com, são crianças palestinas, parece que o peso dessas mortes, para eles, né, é diminuído. Imagina, fazia se fosse na Europa, que coisa, né? Que gritaria, que estaria o mundo. Teve também, ontem eles bombardearam a cidade
Canhunes, que é na área sul, para onde estavam tangendo a população civil de Gaza, né, mandando que ela fosse para a área sul. E aí ela foi, parte da população foi, dizem que 500 mil, 600 mil pessoas atenderam, né, essa determinação, acreditando que estariam mais seguras na parte sul da faixa de Gaza. E, no entanto, lá houve bombardeio. Agora tem pessoas voltando para a parte norte. Na verdade, elas não têm para onde correr, né? Gaza é uma faixa retangular e essas pessoas estão cercadas ali. É uma prisão a céu aberto, sob uma chuva de bombas. Isso que nós estamos assistindo. Elas vão ficar zanzando de um lado para o outro, não tem para onde fugir. E fronteira fechada, né? Olha, isso é uma coisa assim, sem precedentes, com esse tipo de, sabe, de assim, não ter rota de fuga, né? Porque o povo da Ucrânia, por exemplo, foi aberto um corredor polonês para corredor humanitário para Polônia, né? Estou falando corredor polonês, Polônia, polonês, corredor humanitário. Para a Polônia, e as pessoas saíram, milhares de ucranianos saíram e foram para outros países e tal. A Gaza não tem jeito, é ficar para morrer, né? Eu até me comovi muito vendo um depoimento de uma senhora assim, já idosa, acho que ela estava em Canhunes, lá perto da fronteira da tal passagem de Rafah, e ela falou assim: vou ficar aqui até morrer, não vou sair, né? A pessoa sabe, elas estão ali e esperando a morte, né? Essa movimentação é uma roleta russa, né? Porque, como você disse, não tem para onde correr e a bomba pode cair em qualquer lugar, né? Essa falta de compaixão. Bom, derrotada a resolução brasileira na ONU, o Brasil não parou de trabalhar por uma solução, né, de emergência humanitária. Não vamos nem dizer ainda a solução definitiva para o problema, que seria a criação do Estado palestino. Então, o Brasil continua conversando. O embaixador Celso Amorim teve contatos com o governo de Macron, né, teve contatos com o governo russo. A China está declarando que está disposta, porque a China ficou muito quieta nesse conflito. Embora se esperasse um protagonismo maior, ela acabou não se envolvendo assim, diretamente na busca de solução. Mas agora tem uma declaração do Xi Jinping que está disposto a trabalhar com a Rússia em busca de solução. Bom, mas o Brasil continua fazendo isso na prática, buscando uma solução. Houve esses contatos. O presidente Lula continua falando ao telefone com alguns líderes, hoje há a expectativa de uma conversa, eu me esqueci com quem, hoje ele vai ter um telefonema internacional também. Coração. Mas prepararam a cúpula, né, do Egito, que é uma reunião de países interessados em solução, né? E o único país do chamado Sul Global que foi chamado, foi convidado, foi o Brasil. É uma cúpula que envolve ali alguns países europeus, a França está muito envolvida, a França está tendo uma posição diferente dos outros 5 membros do Conselho de Segurança, ela está mais ativa no sentido de buscar solução, e o ministro Mauro Vieira está indo. Hoje ele está se deslocando de Nova York. Esse Mauro Vieira deve estar com... Olha, o cérebro dele deve estar louquinho, né? Porque ele estava na Ásia, aí ele voou para Nova York para a reunião do Conselho de Segurança, veio ao Brasil, voltou para Nova York, e de Nova York vai para o Egito, né? Nossa! São muitas horas de voo, né, gente? Não é fácil a vida de quem ocupa essa posição de chanceler no momento desse. Então, vai ter essa cúpula lá no Egito, mas também não tem força, não tem a força de uma decisão do Conselho de Segurança da ONU.
mas não deixa de ser um esforço de países empenhados e que podem ali abrir alguma negociação com Israel e o Egito, no mínimo se conseguir algumas garantias. Porque o corredor humanitário, como eu dizia, não é isso que Israel está fazendo. Amanhã vai poder passar caminhão. Ah, não é mais hoje, sexta-feira. Agora é sábado, amanhã. Então, sabe, fazendo a hora que eles querem, que não tem garantia nenhuma, não tem previsão, por quanto tempo, só vão passar os 20 caminhões e vão fechar a fronteira de novo. Os estrangeiros que estão lá, inclusive os 26, 28 brasileiros, vão poder sair ou não vão poder sair. Então, é uma coisa assim, tipo um gesto de, entre aspas, boa vontade, né? Aliás, alguém que foi chamar isso aí, né? Aquele jornalista Guga Chakra, da Globo News, está aí apanhando nas redes, porque disse bobagem, assim, disse que era uma... alguma coisa assim. Bondade, né? De Israel, ele disse que o Biden demonstra grande solidariedade com a população brasileira, ou população palestina. A grande solidariedade, grande. Então, por isso que eu estou falando, entre aspas, esse gesto de Israel, vou deixar passar 20 caminhões, mas não tem garantia, e depois, só 20, não passa mais, as pessoas não saem. A cúpula do Egito busca uma solução mais clara, né? Uma solução mais efetiva para aquela situação lá, pelo menos para os estrangeiros e para a entrada de ajuda humanitária para os palestinos. Vamos ver o que acontece se amanhã, sábado, realmente ocorre esta liberação da fronteira. Agora, às vezes fico pensando que eles não vão fazer isso e antes do prazo eles vão fazer invasão por terra, né? Porque estão prontinhos lá para fazer invasão por terra. Verdade. Tereza, eu dei uma checada aqui na agenda do Lula, né? Você falou que ele ia conversar com alguém e você não lembrava o nome, não saiu a agenda dele ainda de hoje, sexta-feira. Assim que sair, eu posso anunciar aqui quais são as atividades que vão acontecer hoje. Eu acho que eles não estão divulgando a agenda, porque ele tá lá recolhido ainda, né? Hoje, por exemplo, a gente até aproveita e fala disso. Hoje vai ter um evento lá no Palácio, os 20 anos do Bolsa Família. E ele vai participar por vídeo, né, remotamente, lá do Palácio da Alvorada. É a primeira aparição do Lula, depois, assim, é pública, depois da cirurgia. Né? Vai fazer um discurso lá sobre os 20 anos do Bolsa Família. E certamente que o governo vai apresentar um balanço de tudo que o programa já proporcionou aos brasileiros mais pobres desde a sua criação, 2003. Né? Claro que no meio teve toda a bagunça que o Bolsonaro fez com o programa, mudou de nome, mudou o cartão em alguns casos, etc. Mas Lula voltou e restabeleceu inclusive o nome do programa, as bases, a gestão e tudo mais. Mas não tem importância, depois a gente sabe com quem ele falou. Sei que tem uma conversa agendada por aí, não sei se é com o presidente do Cairo, alguma coisa assim, depois a gente vê. Vamos em frente. Dá. Vamos em frente. Queria pedir para você comentar o acordo na Venezuela e as eleições argentinas, que são dois fatos importantes aqui para a gente, para o Brasil, né? Acordo na Venezuela e eleição na Argentina. A eleição na Argentina, a Márcia até trouxe bastante novidade, mas aí eu passo para você e depois a gente anda para frente. Então, a gente faz um roteiro, mas depois as coisas vão mudando. Eleição na Argentina, até me dispenso de falar muito, porque a Márcia, de lá, de Buenos Aires, já trouxe tantas informações e avaliações, né, de quem está mais perto, acompanhando e tal. Eu só registro que eu achei que estava demorando para esse Milei fazer uma coisa que era questionar o sistema eleitoral argentino. Né? Estava demorando, porque isso começou com o Trump nos Estados Unidos, aí depois o Bolsonaro imitou, né? E estava demorando para o Milei seguir na mesma toada, já está lá falando em fraude, sem apresentar nenhuma evidência, nem nada. Mas faz parte, né, da
tática da extrema-direita falar em fraudes em urnas, questionar por que, que é típico, né, de autoritários. Autoritários querem que o povo perca a confiança no sistema eleitoral. E a perda de confiança no sistema eleitoral é a coisa mais... é o caminho mais fácil para a perda da crença na democracia e a adesão a projetos autoritários. Né? Então, não é por nada, é de como um objetivo muito estratégico que políticos de extrema-direita, de viés autoritário, tentam levar o povo a desacreditar das urnas, a desacreditar do voto. E aí, daí para dizer prefiro uma ditadura é um passo. Né? Se a democracia não funciona, se eles não acreditam no sistema eleitoral, podemos ficar com um não eleito. Não é? O Bolsonaro tentou muito isso, porque qual era a ideia do Bolsonaro? Anular a eleição do Lula e continuar no governo, né? Depois de desacreditar o sistema eleitoral. Agora, eu acho que o Milei está fazendo isso muito tarde, né? Faltam 2 dias para a eleição. E, então, acho que o povo argentino tem uma tradição de comparecimento às urnas e tal. Não vai funcionar, mas a tática é impressionante como a tática é a mesma. Eu acredito que aí, ao longo do Bom Dia, hoje eu não assisti as partes anteriores do Bom Dia, porque me enrolei com os problemas aqui, já tenho falado muito do acordo lá na Venezuela. Né? Esse acordo que o Brasil estimulou, firmado entre o governo Maduro e a oposição, né, resultou ali num pacto, né? Na verdade, um pacto de transição. Então, foram libertados alguns presos políticos, né? Inclusive um assessor de Juan Guaidó, aquele que se dizia presidente, e esse acordo foi acompanhado pelos Estados Unidos, né, que também, de sua parte, suspendeu parcialmente as sanções impostas à Venezuela desde 2019. Por exemplo, desde 2019, os Estados Unidos não compram petróleo, ouro e gás argentino, venezuelano. Agora isso está suspenso. Teve até um efeito, o mercado entendeu, vai ter gás e petróleo boliviano, venezuelano, no mercado internacional, na medida em que os Estados Unidos compram, podem comprar, exportar, essas coisas todas, e o barril até caiu, o preço do barril de petróleo, depois subiu por causa do Oriente Médio. Né? Mas essa foi a posição do Lula lá atrás, quando começaram a perguntar se ele não ia novamente criar um grupo de amigos da Venezuela, tentar ser ele o mediador, e ele disse: o problema da Venezuela tem que ser resolvido pelos venezuelanos. Né? E é isso que está acontecendo. Eu acho que a gente só pode saudar, né? Que haja, sobretudo, essa suspensão de sanções, porque me corta o coração. Ontem mesmo, num sinal de trânsito, uma venezuelana veio ao meu carro pedir ajuda, né? O número de venezuelanos aqui em Brasília é altíssimo, e eles pedem nas ruas, né? No encontro de empregos, eu não sei, tem suas dificuldades, e tudo isso porque os anos de conflito interno na Venezuela levaram a dificuldades econômicas que empurraram, né, venezuelanos, um grande número, para a fronteira do Brasil, para a imigração para o Brasil. Né? Claro que o Brasil é um país acolhedor, mas todo mundo quer mesmo é voltar para o seu país, né? Viver na sua terra e ter lá um emprego, e ter lá segurança e tal. Bom, eu só posso dizer que foi, assim, por hora foi bom, né? Por hora foi bom, haverá eleições, né? A oposição vai poder concorrer, mas nem todo mundo. Por exemplo, tem uma grande polêmica que continua sobre aquela procuradora, aquela candidata, Corina, que ela é considerada inelegível. Isso não foi resolvido. Bom,
Essas duas coisas aí são importantes para o nosso continente, né? Duas coisas importantes. A gente espera, sobretudo, que o povo argentino seja iluminado pela experiência do Brasil, pelos 4 anos de retrocesso no Brasil, e não elejam esse Milei, né? Assim, a gente aqui pode dar opinião, né? Nós podemos dizer que não queremos que o Milei seja eleito. Até o governo brasileiro está dizendo claramente, como o Haddad disse, é preocupante, porque se esse Milei for eleito, nós vamos ter um abalo nas relações bilaterais, nós vamos ter um abalo no Mercosul e um abalo na economia argentina maior do que o que ela está atravessando agora. Né? Não há dúvida que vai ser um ano horríveis para a Argentina no ano que vem, se esse Milei for eleito. O Sérgio Massa tem criticado pela situação atual da economia, mas ele tem um rumo, ele tem um plano, ele tem conexões internacionais, ele tem diálogo com a China, com os organismos financeiros, e, sobretudo, ele tem, claro, apoio do governo brasileiro. Vamos torcer aí pelos argentinos no domingo. Vamos sim, Tereza. Antes da gente ir para as coisas domésticas, tá? Deixa eu só falar uma coisa. Aqui não está na nossa pauta, no nosso roteiro previsto. Eu acho que a gente tem esse ponto aí sobre as mudanças na EBC, lá no final do nosso roteiro. Temos. Mas se você quiser comentar agora, tem até uma pergunta aqui do perfil Lula Dilma 13, tia Zona do Zap. Tia Zona do Zap. Oi, Tereza, há boates em Brasília que você vai voltar a presidir a EBC, será? Não, gente, tem boatos de todos, tem boatos todos aí, gente. Sobre um monte de gente que vai presidir a EBC, e o ministro Paulo Pimenta não fez ainda, não tomou ainda essa decisão. Eu acho que eu já fiz a minha contribuição, né? Eu fui a única pessoa que fiquei na EBC 4 anos, que é a duração de um mandato, né? Os mandatos foram sempre breves e foram mandatos assim conturbados e tal, mas eu não desejo, nem acho que seja o caso. Agora, é aquilo que eu falei ontem, a gente tem uma experiência e está disposto a contribuir, assim, se me perguntarem como se faz, como a gente faz logo um canal internacional, como a gente faz isso, aquilo, posso dizer, olha, a gente fez assim, assado, né? Emprestar a experiência não custa nada, não custa cargo, não custa salário, não custa nada, né? Mas eu ia dizer outra coisa sobre isso. Então, são boatos mesmos. Claro que as pessoas lembram da gente, sobretudo tem um grande número de funcionários que me encontram na rua, nos lugares, e falam, como a gente tem saudade da sua gestão, isso é natural, né? E que não é mérito só meu, é porque eu tinha como ministro, tinha o presidente Lula como presidente e como ministro Franklin Martins, que teve um papel importantíssimo na criação da EBC e estava sempre ajudando a resolver os problemas, em suma, viabilizando soluções dentro do governo e tudo mais. Mas eu ia falar sobre isso era no outro aspecto, né? Há uma matéria aí dizendo que, ou aproveitando esse episódio da saída do Hélio Dolly da presidência da EBC, o governo quer alinhar o discurso sobre a guerra. Antes da gente sair da pauta internacional, agora, porque agora a gente tem essa pauta internacional todo dia, que, como todo mundo sabe, o que precipitou a saída do Hélio Dolly foi um tweet, né? Que ele retuitou, né, tweet do Latuf, que ele retuitou em que a pessoa dizia que não precisa, para apoiar Israel, não precisa ser sionista, basta ser idiota, né? E o Hélio Dolly andou reclamando aí pelas redes, eu acho, com toda a razão. Se eu li na matéria isso, não sei onde ele expressou isso, mas ele andou expressando que outras figuras do governo, ou do PT também, expressaram posições pró-Palestina e anti-Israel e não foram punidas. É verdade,
Né? Na verdade, eu acho que o caso dele, a situação ali, é que já vinha, ele já tinha outros desgastes, né? Já tinha havido aquele problema de um apresentador bolsonarista que foi contratado na atual gestão para apresentar jornal, e ele não sabia do passado dessas posições, porque realmente, né, é uma coisa muito complicada você ter um bolsonarista na TV pública, depois de tudo que eles fizeram contra a EBC, ou do governo Bolsonaro. Então, acho que tinha outros elementos. Agora, vai ser difícil o governo fazer isso, sabe? Alinhar discursos, porque o PT tem posições, né, claras que vêm sendo externadas. Eu vejo assim, pessoas cobrando muito que o governo do Lula, sim, elas faltam dizer que ele tem que romper com Israel, né? Que o governo está sendo concessivo a Israel. Não é verdade. E eu assim faço essa defesa da posição do governo brasileiro. É a posição que precisava ser tomada por um país que está na presidência do Conselho de Segurança da ONU. Até porque, se o Brasil fizer um gesto, assim, o governo brasileiro fizer um gesto tipo o Petro, lá da Colômbia, que suspendeu relações com Israel e mandou o embaixador sair do país. O Brasil, com a responsabilidade que tem nesse momento, não pode ter uma atitude assim. Agora, ele não está sendo pró-Israel. Está seguindo a tradição da diplomacia brasileira, né, de não envolvimento e defesa da autodeterminação dos povos, defesa da paz e de uma solução negociada pelo diálogo e tudo mais. Mas, em suma, esse diálogo, esse debate incendeia os corações e mentes, né? Qualquer grupo onde tem mais de 3 pessoas já tem discussão. E o governo está querendo evitar novos eventos como esses, que, infelizmente, levou à saída do Hélio Dolly, porque ele tinha só 9 meses de mandato, acho que ele tinha muito a contribuir ainda com a EBC, mas você vê como a guerra vai fazendo vítimas até aqui, né? Onde não temos nada com aquilo diretamente, não somos parte do conflito, pelo contrário, o Brasil quer ser solução do conflito, mas a coisa está incendiada, o debate está incendiado. E eu acho que nós vamos ver o mundo se levantando mais em defesa da causa palestina. A gente já viu em várias partes do mundo, a gente viu uma grande manifestação em Londres e uma grande manifestação em Paris, né? É isso, exatamente, Tereza. Hoje tem manifestação aqui, se não me engano, no Rio de Janeiro, às 18 horas, na Cinelândia, mas preciso confirmar se é isso mesmo. E hoje também tem uma no Museu da República, à tarde, também não sei a hora exata, aqui em Brasília. Mas vamos para os nossos assuntos domésticos, né? Vamos sim. Só mandar um beijo aqui para a Vera Bocaiúva, nossa querida Vera aqui do Rio, que manda um bom fim de semana. Vera, estou pensando em você, que você sumiu. Um beijo também, bom fim de semana. A gente já tem aqui nossos amigos que sempre aparecem aqui, né, Tereza? Tereza, tem a questão que o Lula tem que decidir hoje sobre o veto à sanção ao projeto do marco temporal. Importantíssimo. Você sempre fala sobre essa questão indígena aqui no Bom Dia, né? O quanto é importante para a gente, enfim, não só para os indígenas, para o Brasil inteiro, para o clima, para tudo. Pois é, vocês sabem aqui pelo meu fenótipo, né, que eu tenho aqui uma ancestralidade lá atrás, sou bem mestiça, né, de assim, vários componentes étnicos, mas eu tenho um pé na oca, tá? Um pé na oca. Lá atrás tem uma tataravó indígena. Eu vou falar disso, Daphne, mas me lembra de falar, porque não está aí anotado no nosso roteiro, desse caso da ABIN, que está rolando agora, nesse momento, tá? Tá.
Eu ia, inclusive, trazer esse assunto agora, porque é importantíssimo, mas vamos falar primeiro do marco temporal e depois a gente traz a questão. Vamos tratar o marco temporal. O prazo acaba hoje para o Lula sancionar, vetar total ou parcialmente aquele projeto de lei aprovado pelo Congresso na contramão do Supremo Tribunal Federal, que decidiu, né, por 9-2, que não existe marco temporal para demarcação de terras indígenas. Ou seja, ao contrário do que querem ruralistas e aliados, não existe a obrigatoriedade, a comprovação de que eles ocupavam aquela terra em 5 de outubro de 88. Mesmo assim, o Congresso foi lá e peitou, né, aprovou um projeto, que agora está na mão do Lula e o prazo acaba hoje. Muita gente defendendo o veto total, porque é um conflito com o Supremo, se o Supremo já decidiu que é inconstitucional a interpretação, esse projeto não tem futuro. Aí, desculpem, prazo acabando hoje e muitas recomendações, né? Um grupo de procuradores da República, em nome do Ministério Público Federal, apresentou ontem uma recomendação de veto total ao presidente Lula. O Lula podia se escorar nisso e falar: olha, a AGU, não sei mais quem, todo mundo recomendou veto total, estou fazendo veto total. Eu acho que ele não vai fazer isso. Pelas conversas que eu tenho, ele vai fazer vetos parciais aos muitos jabutis que foram enfiados naquela lei. Quais são? Jabutis, assim, são acréscimos, né, que se faz num texto legal. Está permitida a mineração em terra indígena, permitido arrendamento de terra indígena, permitido plantio de transgêneros, de alimentos transgênicos, isso e aquilo, né? Aberrações. Isso o Lula deve vetar e deixar ali a cabeça, o parágrafo principal, a invocação do marco temporal, sancionar, vai virar lei. Para o quê? Para o Lula não ser apontado como inimigo número um dos ruralistas que já não gostam dele, né? O povo do agronegócio. Ele deixa assim, e isso vai para o Supremo, porque algum partido, qualquer um, vai arguir a inconstitucionalidade da lei. Acho que é isso que vai acontecer, que Lula vai fazer. Né? Quando isso bater no Supremo, um questionamento da lei, se é que o Lula vai sancioná-la, né? Quando isso bater no Supremo, o Supremo vai repetir o que está dizendo. A última palavra sempre é do Congresso. Tudo que o Congresso legisla, aprova, o Supremo tem que se vergar. Porém, se quiserem instituir um marco temporal, como a tese do marco temporal, né, e fixar que só terras ocupadas em 5 de outubro de 88 podem ser demarcadas para os indígenas, aí eles têm que pôr isso na Constituição. Aí não é projeto de lei. Eles terão que aprovar uma emenda constitucional. Porque a Constituição não fala nesse marco temporal. Ela não diz: serão consideradas terras indígenas aquelas ocupadas por eles na data de promulgação dessa Constituição. Isso não está escrito. Está escrito que eles terão direito às terras tradicionalmente ocupadas, né? Então, este debate, essa polêmica vai longe, né? Porque eu tenho certeza que é isso que o Supremo vai dizer. Tudo bem, vocês podem decidir isso, mas aí façam por emenda e não por projeto de lei. Muito bem. Isso, tá? Tereza, deixa eu pedir para o pessoal deixar aqui um like, compartilhar essa live. Quem não fez ainda, faça uma assinatura solidária em brasil247.com/apoio ou torne-se membro aí do YouTube também, é muito importante. Rocine Castelo, um abraço na Tereza. Então, está dado o abraço. Rocine, meu colega.
Legal. E Júnia Lage, lembrando, manifestação pró-Palestina na Praça da Liberdade de Belo Horizonte, dia 22, às 10 horas, então domingo, né? Tereza, trazendo vamos então a Polícia Federal investigando o uso irregular do sistema de geolocalização pela BIM. Esse sistema de geolocalização, que na verdade é um sistema fabricado em Israel por uma empresa israelense. Tenho duas atualizações aqui, depois que eu comentei sobre esse caso com o Luiz Costa Pinto. Uma é essa daqui, Operação da Polícia Federal contra a espionagem da BIM a opositores de Bolsonaro. Tem o filho do general como um dos alvos, é o Caio César dos Santos Cruz, filho do general da reserva Carlos Alberto Santos Cruz, que é ex-ministro do Bolsonaro. Então, o Caio é alvo da Operação da Polícia Federal. E tenho também uma outra atualização aqui, que é essa daqui. A Polícia Federal apreendeu US$ 150 mil na casa de alvos da operação contra a quadrilha da ABIN. Então, essas duas notícias aqui. Só antes de passar para você, agradecer ao Wilson, torcendo por Tereza Cruvinel na presidência da EBC. Não tem jeito, Tereza. Com a sugestão para ela reposicionar os livros mais pesados das prateleiras superiores da estante à esquerda. Aquela prateleira mais próxima ao chão, pois a estante está perigosamente inclinada. Às vezes é a câmera, tá? Não é a estante, não. Vocês têm a impressão que está inclinada, mas não é exatamente. Mas é verdade. Eu tenho uma coleção de biografias, e são livros, ó, dessa grossura, que estão lá no alto, mais no alto ainda. São biografias pesadas, são livros pesados, realmente isso pode pesar. Eu vou olhar e agradeço a dica, tá? Vou avaliar. Realmente, mas os livros mais pesados ficarem em cima, faz sentido isso, de que eles podem pesar, né? Mas eu acho que também tem impressão de ótica aí da câmera, assim, ó. Como fica assim, a gente baixa um pouquinho a tela. Mas vamos falar, eu acho que a gente precisa ter cenários virtuais, sabe? Eu estou vendo que já estão sendo providenciados para alguns apresentadores, que a gente usa aqui uma biblioteca porque é um lugar melhor, porque se você bota ali a parede pelada, nu é feio. Se bota ali assim, um quadro, ele fica mal enquadrado. Eu e a Daphne usamos aqui nossos livros e nossa bolacha, nosso disquete ali, ó, nosso disco nosso de vinil. Nosso disco do Marcelo. Mas em algum momento nós vamos ter o cenário virtual, vocês sabem, ele é criado virtualmente. Eu já tive, Tereza, não curtia, não. Eu ficava tão pálida com aquele azul atrás, aí eu decidi não ter aquela, quando é apenas uma cor, não vale a pena, Assim, é bom quando ele tem um desenho, uma movimentação gráfica, né? E tal. Mas vamos lá, BIM. Surpresa para nós não é que o Bolsonaro tenha usado a BIM como se fosse o Serviço Nacional de Informações, SNI, da ditadura, né? Que fazia o fichamento dos chamados subversivos, né? Todo mundo que era considerado inimigo do regime. E as fichas, né? Vocês sabem, eu vou repetir essa informação. Quem acha que foi espionado pelo SNI ou até hoje pela ABIN tem direito de pedir o seu habeas datas. Habeas data, né? Abertura dos seus dados. Eu pedi, logo depois da promulgação da Constituição, eu pedi meu habeas data. Eu tenho ali um relatório do SNI sobre tudo que eles anotaram sobre mim ao longo do período da ditadura. O que o Bolsonaro fez foi usar a ABIN como se ela fosse o SNI, né? E usando esse, só que agora de forma mais sofisticada, né? Usando esse aplicativo, não é bem aplicativo, como é uma tecnologia israelense, não é? Comprada ali pelo governo Bolsonaro, lá no começo do governo dele. Então, houve muita espionagem. Vocês estão vendo aí, você leu essa matéria, que o filho do general Santos Cruz foi um dos alvos. Ali tinha, assim, diz que esse aparelho funcionava assim, esse equipamento, né?
Você digita o número, basta saber o número do seu celular, né, da pessoa que você quer espionar. A partir do meu celular, eles sabem onde eu estou. Em qualquer momento, eles digitavam lá e sabiam onde a pessoa estava, onde ela ia com frequência e tal. E também, eu acho que tem gravações. Por isso, essa turma da ABIN, né, acho que tem dois presos já hoje, eles vão ser enquadrados em vários crimes, inclusive esse crime de violação da privacidade, violação de equipamento pessoal sem autorização judicial e tal. Ou seja, quem autorizou essa operação da Polícia Federal? O ministro Alexandre de Moraes, no comando dos inquéritos, né, que fazem a devassa dos crimes do Bolsonaro. Nós vamos descobrir coisas, gente, muitas coisas que ainda não vieram à tona e que aquele governo fez, né, em 4 anos de atraso civilizatório no Brasil. Eu acho que vamos, assim, os alvos, ainda nem sabemos quem eram os alvos, né? Aparecendo algum aí, como apareceu agora o nome do filho do general Santos Cruz, mas jornalistas, muitos, eram monitorados, né, por esse sistema de espionagem da ABIN. A ABIN é um organismo que herdou, né, todos os cacuetes do SNI. Por isso existe uma comissão no Congresso para fiscalizar o serviço de informação, para fiscalizar a ABIN, uma comissão. Mas, assim, de vez em quando, alguém é convocado lá para prestar o esclarecimento quando surge um escândalo. Mas o correto é que essa comissão do Congresso exercesse uma fiscalização permanente e transparente sobre o que faz a ABIN, né? É importante o governo ter um órgão de inteligência? É importantíssimo. Precisa ter. Agora, a gente não, como pelo histórico que nós temos, tivemos aí esse SNI, etc., nós precisamos vigiar a ABIN para que ela não, né, descambe para essas práticas aí inaceitáveis, né, criminosas. É isso. Temos mais assunto doméstico? Vamos aguardar. Ao longo do dia vai sair muita coisa ainda sobre essa operação da PF. Exatamente. A gente vai ficar sabendo mais. Alguém perguntou aqui, será o Pegasus do Carluxo? O nome do software é First Mile. Ele é da empresa israelense Cognite, tá? Para quem não pegou a primeira parte aqui, agradecer ao Cal. Querida Tereza, é o Mineirinho, presidente do Senado, ainda anda passeando pelo mundo discutindo assuntos sobre para os brasileiros? Ele está perguntando o paradeiro do presidente do Senado. Não, o Mineirinho voltou, tá? O Mineirinho voltou. E já, quem não voltou ainda foi o Arthur Lira, que teve com o Xi Jinping. Dois brasileiros tiveram com o Xi Jinping nas últimas horas, a Dilma tratando do banco e o Lira como visitante. O Mineirinho, Rodrigo Pacheco, voltou, e voltou com disposição de continuar a briga com o Supremo. Voltou anunciando que vai colocar em votação no plenário do Senado Federal aquele projeto que foi aprovado em 42 segundos, né? Aquele projeto que proíbe, restringe as decisões monocráticas de ministros do Supremo, aquelas tomadas por um só ministro, e mexe também ali com o prazo do pedido de vistas, uma coisa que o próprio Supremo já resolveu, porque antigamente o ministro pedia vista, ficava 2 anos com o projeto, com o processo, agora isso não vai acontecer mais, tem um prazo ali, se não me engano, de 30 dias. Isso até já está resolvido. Agora, a proibição de decisões monocráticas é complicado, é uma interferência no funcionamento, mas se vira lei, se vira emenda constitucional, né? Congresso pode, como já disse o Barroso. O Congresso pode tudo, mas pelas vias corretas, né? Então, significa o seguinte, ele continua querendo levar adiante a disputa com o Supremo.
promete pôr esse projeto em votação e continuar apoiando a tramitação daquela outra emenda a que fixa um mandato de alguns anos para os ministros do Supremo. Não sei se esse projeto... Já teve proposta de 8 anos e de 12. Se não me engano, essa aí é de 12, essa que está tramitando. Enfim, notícias do Mineirinho. Perfeito, Tereza. Só agradecer aqui ao Carlos Alberto, mandou um superchat. Tem comentarista especialista que é funcionário da BIM. Vocês sabem quem é? Eu não. Eu também não. A gente vai descobrir. A única coisa que eu sei, já até saiu uma reportagem aqui no 247, é que a espionagem ilegal da ABIN ocorreu sob a direção do Ramagem, o Léo até falou, né, que é o homem de confiança do Bolsonaro, e hoje deputado que estava lá, por exemplo, na CPMI do golpe do 8 de janeiro, apareceu bastante, mas... Fora isso... Parece que a gestão do Ramagem foi a mais, né, desvirtuada, digamos assim. Exato. Tereza, para a gente finalizar, hoje, daqui a pouquinho, às 11 horas, o Lula celebra os 20 anos do Bolsa Família, né? Sua primeira aparição virtual pública após cirurgia. Cirurgia do dia 29 de setembro, hoje dia 20, então não tem nenhum mês, Tereza. A gente já falou disso lá atrás, Daphne, dos 20 anos do Bolsa Família, né? Que o Lula vai fazer a sua primeira aparição pública, embora virtual. Aí eu aproveito o tempinho que a gente tem para falar o seguinte. Olha, a gente entende que o presidente tem muito assunto para resolver e que ninguém manda no tempo dele. Agora, essa história da escolha do Procurador-Geral da República e do Ministro do Supremo está, assim, sabe, angustiando muita gente, né? Porque tem a PGR lá sem o titular, e o Supremo com 10 ministros, o Lula tem é preciso respeitar o tempo dele, mas eu desconfio que está chegando a hora dele tomar essas decisões, fazer essas escolhas, né? E tem uma outra coisa também que eu quero falar do assunto doméstico, que é o seguinte, a CCJ do Senado, que é presidida pelo senador Davi Alcolumbre, que é o sombra, né? O sombra do Mineirinho Rodrigo Pacheco, é uma pessoa lá que tem muito poder no Congresso, no Senado Federal, a CCJ, pasmem, ela está cozinhando várias indicações do governo para cargos importantes. Então, por exemplo, o novo PGR vai ter que ser sabatinado lá, o novo ministro do Supremo, idem. Lá já estão 3 indicações para o STJ, feitas pelo Lula, e que a CCJ não avalia, não marca sabatinas, né? Tem outras indicações para outros cargos, agências reguladoras, coisas e tais, que também estão paradas. E sabe o que a CCJ quer? Por que ela está fazendo essa obstrução, essa espécie de greve tartaruga? Ela quer participar da escolha dos ministros do Supremo e do novo PGR. Né? Ou seja, é uma prerrogativa do presidente da República, né? Prerrogativa constitucional do presidente fazer essas escolhas, mas uma comissão do Senado está fazendo chantagem, dizendo que o presidente, que elas querem ser ouvidas, que o presidente deve compartilhar com a comissão a escolha do ministro, do novo ministro do Supremo e do novo PGR. Vocês acham que isso é possível? Né? Como é gritante, digamos assim, o avanço do Congresso em direção aos poderes do presidente, estabelecendo uma espécie de semipresidencialismo, quando, na verdade, nós não fizemos uma mudança do sistema de governo, continuamos, né, vivendo sob o presidencialismo, mas o Congresso quer o tempo todo tomar poderes do presidente.
né, tomar orçamento. Agora, no orçamento de 2024, nós veremos uma tentativa de aumentar o controle do Congresso sobre o dinheiro público. Eles vão querer criar agora uma chamada emenda de líderes. Cada líder partidário também vai ter um dinheirão lá para distribuir em estados e obras, distribuir aos estados, alocando em obras específicas. E, claro, que um líder faria essa distribuição de acordo com a sua bancada, não ia fazer sozinho, né? E querem também avançar nessas prerrogativas aí até de indicação dos cargos. Por que que é o presidente que indica ministro do Supremo e procurador-geral da República? Porque o presidente tem o primado, a legitimidade do voto popular, né? Teve mais de 50% do voto da população. Então, não é por nada, é uma escolha. A Constituição reserva ao presidente eleito pelo povo fazer essas escolhas. O Congresso quer que ele compartilhe com a CCJ isso aí. Pode, Daphne? Não pode, né, Tereza? Não pode. Tereza, a gente já está aqui batendo o nosso horário. Deixa eu agradecer ao Fernando Lefebvre, que entrou como novo membro. Seja bem-vindo, Fernando, muito bem acolhido aqui pela comunidade 247. O golpe ainda está em curso, exatamente, né? Tudo ali para atrapalhar, tudo que puder ser feito para atrapalhar o governo Lula vai e será, está sendo e será feito, né, Tereza? E, Tereza, deixa eu agradecer a Adriana Coppio, que está dando aqui bom final de semana para a gente. Tereza ainda não parou de trabalhar, nem eu, mas a gente já está sextando, gente. E dizer que agora, às 10 horas, começa a Semana no Mundo. Estados Unidos já é um genocídio sem precedentes. Às 11 horas, Giro das 11. Escalada bélica mobiliza todos os países da região. Às 13 horas, tem a Tuxa Entrevista, Rui Costa Pimenta. 14 horas, tem o Tríptico 247. 15 horas, Brasil Agora, nosso Jornal da Tarde, com notícias frescas aí do dia. 17h20, tem o Léo Quadrado. 17h50, Boa Noite 247. 22 horas do dia em 20 minutos, 23 horas, a live do Conde. É isso, Tereza. Grande completa. Bom dia. Bom trabalho ainda, Daphne. Beijo. E também, que volto no Boa Noite. Tchau, tchau. Tchau.